Como que tá os projetos? Como que tá as coisas? O que tem Eu, como feito? te falei, então, como te falei, eu tinha parado, né? Lembra que eu tentei, falei, vou tentar vender e tal, mas depois eu falei, não, vou voltar ativo. Então, eu tô voltando do zero. Vou começar um projetinho de cadastro de cliente, o básico, né? Para depois se deslanchar. Legal. Vou dar mais planos sobre o Indev Mobile. Não vi alguma coisinha ali de criar um projeto do zero, fazer alguma coisinha com o GPS. Talvez. Adriano, Diga. aqui no meu caso eu vou usar o desktop, tá? Tá, a ideia é a mesma. O Indev Mobile, Certo. só a única coisa, a janela é um pouco menor. Praticamente uma linha de código que muda na maioria das telas. Em vez de Tá, open, entendi. é open mobile window. Só muda praticamente uma linha. Legal. E no web, que é a parte do web dev, seria, em vez de open, que é no InDev, é page display. Uma linha de código na maioria das vezes. Assim, para usar o básico, né? Sim. A linguagem é muito igual, né, entre as plataformas, né? Ó, eu vou só aguardar só um pouquinho, deixar o pessoal chegar. Claro, claro, fica tranquilo. Agora são 19h37, até no máximo 19h45, que o pessoal pediu para eu dar uma guardada, que estão com outras atividades. Sem problema. Só ver aqui com o pessoal como que está. Deixa eu ver quem mais que me pediu. Aguardar as pessoas chegarem aqui também, falar. Beleza. A aula vai ser gravada, tá? Certo. Eu vi o vídeo que você mandou para mim lá, o link. Bacana, hein, cara? É? Nossa. O cara monta lá a imagem do Achou? Legal. HTML, ele gera tudo. Pelo amor de Deus, que é isso? Tá bacana, né? Nossa. Quem queria imaginar uma coisa dessa há 20 anos atrás, 30 anos atrás? Nossa, eu se tivesse o InDev, o que tem hoje nele, eu estaria multimilionário. Ai, ai, ai. Estaria só curtindo. Mas ainda tem muita oportunidade, tá? Hoje, ainda estava conversando sobre isso. As pessoas ficam muito focadas só em RP, só em RP. E RP está na copé, né? Tem muita gente com RP no mercado. Eu Isso. estava assistindo Pequenas Empresas, Grandes Negócios, né, no domingo.
E daí o cara tava falando sobre um aplicativo para fazer checklist de mecânica, né? Deixa eu ver se ele já Sim. tá esse vídeo no YouTube. Muito bacana o vídeo. Aqui, deixa eu ver. Pequenas empresas, grandes negócios. Dia 30 do 1, né? 2022. Vamos ver Dia se está 30. aqui. 30 do 1 completo. Aqui, ó. Empresas e grandes negócios está no ar com as novas experiências de consumo que chamam a atenção dos consumidores e dos empresários. É o caso de uma grande rede de restaurantes que aderiu ao sistema de Dark Kitchens, as cozinhas que produzem apenas para o delivery, e agora licencia a marca para empreendedores do setor. Vamos agora aos outros destaques de hoje. A franquia de lojas autônomas em que o cliente se serve sozinho. Tem um QR Code em cada produto, você pega o produto que você escaneou, executa o pagamento do próprio aplicativo e só levar o produto. Simples assim. E como é ser especializado em roupas pretas, brancas, fatura 6 milhões de reais por ano. Você economiza tempo, porque tudo se combina. Microempreendedora aposta em bijuterias para faturar. Eu coloquei na cabeça que um dia eu ia vender de bijuteria. Esse aqui que eu quero mostrar para vocês. Aqui, ó. O carro da oficina do Júnior era um trabalhão fazer o tal do checklist. Tirava fotos, descarregava o computador, fazia uma checagem completa, anotava tudo em 3 dias. Uma para o cliente, outra para arquivo e outra para aplicar. É uma segurança para o cliente e nossa. Então, quando o carro reentra, a gente tem que ver a quilometragem, ver o combustível, ver o estado de pneus, ver o estado de conservação do carro, se o carro tinha algum risco. Aí a gente encaminha para o cliente para uma segurança dele. Ah, o carro está entregue na oficina. Interessante, né, cara? Desde agosto de 2020, a oficina do Júnior, que recebe cerca de 200 mil evoluiu, simplificou esse processo. É incrível a redução de tempo, de custo e de erro quando você troca o físico pelo digital. Hoje a oficina faz cada checklist na metade do tempo, com a metade da mão de obra. Está tudo aqui, no celular. É um aplicativo onde são colocados todos os itens que o dono da oficina deseja, de avarias a acessórios. Então lá ele já vai caminhar para esse par. Cheque as rodas, cheque a porta, cheque o motor, cheque o painel, né? E aí, depois que ele faz essa checagem inicial, ele tira as fotos do veículo. A gente assina no próprio aplicativo no nosso celular e em 5 minutos já o celular já está abastecido com o cliente, já com as fotos. Ele assina e já está entregue, né? Já está realizado. O sistema arquiva tudo na nuvem, acessada pelo dono da oficina e pelo cliente. Fabiano investiu 200 mil reais para desenvolver o sistema digital. O cara investiu 200 mil reais para desenvolver um sistema desse. Nossa. Sendo que com o Indev Mobile você ia gastar 8.500, daí mais a tua mão de obra ali, você vai gastar uma semana para fazer um aplicativo desse. Que vai aí 5 horas de trabalho, 12 horas. Você não vai gastar 200 mil para fazer. Que seja, né? Que seja 10 mil uma semana. Em uma semana você faz um aplicativo desse. É. Mas o cara cobrou os 200 mil, entendeu? É, agora ele vai recuperar o dinheiro. Nossa, ele cobra mensalidade de 70 a 350 reais para usar, ó. 350 por mês para só usar o aplicativo. Pega ali 20 oficina, multiplica por 350. Sete pau. Erros que ocorriam quando a checagem era no papel. O cliente vinha buscar o carro, isso aqui não estava. Então a gente não tinha como provar, se não tirasse foto daquele risco em si. Então a gente, para agradar o cliente, acabava fazendo a cortesia. Tem mais uma vantagem do aplicativo. Ele dispara mensagens automáticas para o cliente, lembrando de trocar óleo, freio ou alguma outra manutenção do veículo.
Coisa nada assim, demais. Né? Só que somente. É, isso aí não é demais. Outra meta que dá pra você. E daí o que aconteceu? Eles pegaram o aplicativo, captura o odômetro do carro e daí faz os cálculos. Ah, tal carro tem que ter troca de freio, troca de óleo, troca de filtro, limpeza dos dutos do ar-condicionado, né? É, tudo por uma média, né? Entendeu? Faz porque uma não... média de mercado ali. Rodagem, né? É. E o aplicativo, na verdade, não é o aplicativo, né? É o servidor. Você faz um job no servidor que vai varrer o banco em SQL. Ah, dispara e tais, dispara para os clientes. Tais clientes que estão usando o aplicativo ou se cadastraram, pela data, provavelmente está na hora de fazer a revisão, entendeu? Né? É bem por aí mesmo. A lógica não é difícil. Toda informação que a gente coloca no aplicativo te permite ganhar com essas informações. Né? Isso hoje no papel, esse papel é esquecido. O checklist hoje é feito na concessionária e vai para uma gaveta, tanto do cliente quanto do empresário. Conceito de clientes e faturamento de R$20 mil por mês. 110 clientes, faturamento de 20 mil líquido por mês. Um aplicativo que um programador WinDev Mobile faz com o pé nas costas. O maior desafio dos empresários agora é divulgar o app para crescer. A gente está fazendo bastante parceria com sindicatos, né, oficinas, né? Aqui, ó. Como que daí eles estão usando para divulgar o aplicativo? Eles vão nos sindicatos, né, de mecânicos, vão em oficinas diretamente, abordagem direta ou indireta por telefone, e vão abordando, apresentando o produto. Entendeu? Aí assim vai. Aí, depois você tem esse boca vídeo boca. Aqui, ó. Tem esse vídeo, você pode apresentar, ó. Esse aqui é o aplicativo. Puta propaganda, né? Você já tem a propaganda pronta, você tem a ideia pronta, só chegar lá com o teu aplicativo em vez do dele e conseguir. Agora, a questão é o tempo, né, que você tem para saber se isso aí já foi registrado ou não, né, em um mercado de marcas e patentes, né? Mas se a ideia ainda não foi registrada, é um mercado aberto, entendeu? Mas você pode desenvolver normalmente, igual, sendo concorrente, né? Só não tem o mesmo nome. Isso, só trocar o nome. Já não é igual. Trocar o nome, trocar as cores, trocar o jeito, entendeu? É, porque isso aí... Né? De rotas, franquias, né? E também é divulgar o nosso processo, né? Fazer uma tela bem feia, até por sinal. É, bem simples, né? Parece um papel. Né? Parece que ele escaneou o papel e passou pro computador, pro celular. Então é isso aqui que eu queria dar uma mostragem para vocês, né? Vocês verem que vamos ver na questão aqui de valores, ó. O cara pegou. Ele falou que gastou 200 mil e ainda conseguiu um sócio. Então, se ele gastou 200 mil e conseguiu um sócio, significa que ele ainda ganhou mais 100 mil, né? Saiu por 100 mil o lucro, o gasto dele, né? Vamos dizer assim. Mas vamos dizer que esses 100 mil nunca existiu, ou esses 200 mil nunca existiu, que só foi a mão de obra dele que aparentemente foi isso. Então, ele está cobrando 350 vezes 110 clientes, 38.500 por mês, líquido. Líquido. Isso aí é legal porque você pode para o Brasil inteiro, né? Exato. Então, a ideia que eu quero passar para vocês é a seguinte, ó. O WinDev, ele é muito fácil de fazer as coisas, né? A comunicação e criação de telas, comunicação, tirar foto, armazenar. Tem tudo pronto e muita coisa fica no repositório, né? Então, a ideia seria mais ou menos essa, né? Vamos criar aqui um aplicativo oficina aqui, só para fazer um plágio aqui. Ó, vamos dar um próximo, vamos chamar ele de oficina aqui. Né? Então, certo. Avançar. Próximo. Não. Vamos colocar SM. Aqui, standard. Vamos escolher aqui oficina. Normalmente. O layout, está vendo aí? Né, pegar um layout azul, verde, o que vocês acham? Azul. Aqui, né? Avançar. Adicionar. Remove aqui o inglês.
Inglês. Automático. E aqui para o TF8, tá? TF8. Para o caso da acentuação. Tá bom? Certo. Vamos dar next. E vamos criar uma basezinha de dados. Vocês estão usando sempre o HFSCAD, né? Normal, né? Ah, você pode usar, no caso do celular, dentro dele é hyperfile. Não uso o SQLite, porque o SQLite, daí tudo que você tiver de mudança de tabela, daí você vai ter que fazer alter table, drop table, tudo na linha de código. Entendeu? Tudo por comando. É, eu prefiro usar o hyperfile, que daí é automático para mim, né? Dá menos trabalho. Né? Entendi. Então eu gosto do hyperfile no celular. E daí no servidor, daí você pode guardar dentro do. É, como se diz, o SQL Server, do Oracle, qual você achar melhor, tá? Mas no celular eu recomendo o Hyperfile por causa do HModify Creation, né? Que daí é o HModify Struct, né? Que ele faz a mudança da estrutura e o HCreation if not found, ele cria a tabela se não existe. Então ele já faz a gestão, né, das tabelas sem ter que fazer nada, né? Só mando a versão nova para o Google ou mando a versão nova para o cara, está funcionando. Entendeu? Entendi. Tá? Então, aqui, ó, vamos em Classic. Certo. E ele vai criar aqui a análise. Tá? Nós estamos... verificando, né, pessoal, aquele exemplo que teve no domingo, lá daquele aplicativo para checklist. Eu vou passar aqui o link do vídeo, que é do Pequenas Empresas, Grandes Negócios, e vou passar para vocês, tá? Seria aqui, ó. Deixa eu ver como que tá isso. Só um pouquinho. Aham. Daí é do minuto. Minuto. Ele começa a falar. É aqui. Nesse ponto. Então, é minuto 20. 20 minutos. 20. 2.00. Início. Da matéria. Sobre o app. Da live de hoje. Tá? Opa, estou colocando no grupo espanhol, deixa eu colocar também no nosso grupo do Brasil. Você. Deixa eu ver. Então, aqui no YouTube, ele está passando ali, quem quiser reassistir a matéria, né? Então, aqui ele fala, né, sobre o investimento e os lucros, né? Com o aplicativo, né, que eles fizeram, né? Usando, provavelmente, o Joe ou coisa parecida. Tá bom? Estaremos repetindo o app hoje. Uhum. Então vamos lá. Então aqui nós vamos criar a análise. Vamos criar uma tabela, né? Então provavelmente vai ser o quê? Cadastro de cliente, primeira coisa, né? Então, P000 clientes, cadastro de clientes, né? Qual que é a lógica que você usa? T000 é prefixo. No caso do prefixo, quando eu relaciono uma tabela com outra, o prefixo pai é herdado pela tabela filha. E daí eu sei que na tabela filha, aquele campo ele é preenchido pela tabela pai que tem aquele prefixo. É só para facilitar, então, no caso. E evitar qualquer tipo de erro no SQL. Tá. É possível dar uma programação errada, né? Usando o prefixo. Tá? Ok. Então, é um costume meu de sempre colocar o prefixo. Então, aqui, ó, P000, nome, tá? Nome e nome. Quem está falando comigo é o? Rogério. Rogério.
Que nome? RG. RG. Os 20 caracteres, tá bom. P00, CPF. CPF. Se for empresa, CNPJ, né? Então, T00, CNPJ, CNPJ. Daí, endereço, então, T000, CEP, né? CEP, CEP. E aqui, 10. P000, endereço, endereço, daí P000, número, número, já tá número, daí P000, vai, vai, cidade, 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 faltou ainda, aqui ele está querendo adicionar no SM, pode adicionar, opa, possível não, aqui, oficina, nome meu, beleza, tá, o assunto é interessante, pode ser esse? Opa, show de bola. E daí o ponto eu vou dar para vocês no grupo, tá? Tá, fechou aqui, vamos continuar aqui, faltou uns campos ainda, cidade. T000, UF. Daí aqui o UF. Dois caracteres. E T000... É isso. É isso. É, nome, pode ter repetido? Não. CPF pode. Às vezes pode, né? É, pode. Né? Então, às vezes tá, tem um homônimo, né? Complicado aqui. CNPJ pode ter repetido? Pode. Digamos que mais uma vez, outra pessoa, né? Da mesma empresa. Né? CEP pode ter repetido? Pode. Né? Digamos que eu queira filtrar por cidade e por país, não, por bairro também eu queira filtrar. Tá feio, né? RG é único. Filha dela. Ok. Tá? Então eu já deixo mais ou menos certo aqui as minhas regrinhas de negócio na tabela do que pode e do que não pode ter repetido. Tá? Então, agora, temos a tabela de clientes, vamos criar agora a tabela de produtos. Né? Então, as peças, né? Então, T, ali, se fizer uma T0, né? Vamos para T1, né? Então, T1, underline, produtos. Né? Então, cadastro de produtos. Né? Daí, classifique. E aqui é no singular, ID. É, procure sempre fazer o ID, que é único e automático, não só a palavra ID, coloca o nome da tabela, produtos ID, né? No caso aqui é produto ID, né? Então, isso significa que na hora de fazer um select, não vai ter como fazer um ID relacionado a outro ID, sem saber de qual tabela é que você está referindo, entendeu? Certo. Tá? Então, T001, produto, nome do produto, produto ou serviço, né? Produto ou serviço. Tá? Aí... 3001, valor unitário, valor unitário, valor unitário, tá?
E vamos colocar numérico. E aqui do lado, ó, muito importante, aqui em tape, ó, decimal. E daí eu consigo trabalhar com decimal, ele vai aceitar números positivos, negativos, entendeu? Tá? Então, nome do produto, valor unitário e unidade, né? T01, unidade, né? Se é hora, se é quilo, unidade, né? Então, 5 caracteres tá ótimo, né? Metro, cúbico, sei lá o que for, né? Unidade, peça, né? Então, tem a unidade e o valor unitário. Aqui, o produto é único, tá? E ok, né? Eu não vou fazer um cadastro muito grande, só para exemplificar. Daí vocês podem fazer as outras tabelas, outros campos também. Daí, é, produto, daí o mecânico que vai fazer a atividade, né? Então, T02, né? É, underline mecânico, tá? Então, cadastro de mecânicos, né? Certo? Mecânicos. Cadastro de mecânicos. Bem simples, só o nome do mecânico e o telefone dele ali. Então, aqui, né, mecânico ID. Então, aqui vai ser T002, nome, né? Então, aqui, nome. Nome. Aqui, só ID. Vai lá, vai. Tá? Daí, nome e telefone. Telefone. Tá? E 20 caracteres, tá bom. Tá? Nome único. Tá? Telefone. É, e daí vamos ter o cadastro de empresas, né? Porque esse cadastro de produto, mecânico e cliente não pode se misturar com as outras empresas que vão estar na nuvem. Então, eu tenho que fazer um cadastro de empresa. Então, correto. T0003, empresas. Seria o seu cliente, no caso, né? É, cadastro. É, seria o nosso cliente que a gente vai vender o aplicativo. Cadastro de oficinas. Vamos colocar assim, oficinas. Né? É, classic, tá? Daí aqui, mesma coisa. Deixo no singular, ID. Aqui, ID. Daí, T003, empresa. Empresa. E aqui, T003, CNPJ. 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 Daí aqui, 20. É, e telefone. T003. Telefone. Telefone. 20 também. Tá? Daí dá para pôr mais coisas, tá? Só eu vou resumir para dar tempo de fazer tudo, né? Então, único também. Beleza? Então eu tenho aqui a empresa. Ela é master. Ela é a principal tabela, até por sinal. Né? Porque ela, daí aqui, ela vai reger uma filtragem entre cliente. Clientes, produtos e mecânicos. Aqui está no singular, vamos acertar. Aqui, ó, em Data File Description. E aqui eu vou pôr o S, ó. Mecânicos. Mecânicos. Também aqui, né? E mecânicos nessa linha aqui também, tá? São 3 linhas. Ok. Note agora, que agora a gente vai pegar desta tabela, que ela é pai, e esses aqui são filhos. Então, correto. Pega New Link, que é aqui em cima, clica aqui, clica aqui. Então, o que, que vai acontecer? É 3 com 0, né? Então, 3 é pai. Então, 3 é T003 vezes T000, tá? Então, pai, filho. Sempre o primeiro antes do X é o nome do pai. Depois do X é o filho, né? Quem que vai ser o principal código? É o CNPJ, né, da empresa. Não existe o CNPJ
da empresa no cliente. Então, ele vai criar esse CNPJ no cliente. Vamos dar Nets e Finish. Ele criou aqui o relacionamento. Ó. Tá? Daí eu vou pegar esse cara aqui e ligar aqui também. Né? Então, pego, clico aqui e clico aqui. Quem que é o pai? T03 vezes T001. Pai, filho. Nets. CNPJ, Nets. Daí agora, ó, tá vendo que ele fica descritivo bem certinho aqui, ó. É. Né? Não tem como errar. Né? Na hora de dar o select, também não tem como errar, ó. T30, T3, T1, né? E agora vamos fazer o T3, 2. Então, T3 é pai com o T2, que é o filho, pelo CNPJ, ele vai filtrar, né? Então, feito isso aqui, eu tenho as três ligações das três tabelas. Até aqui, beleza, só é os cadastros. Eu tenho a empresa, os clientes dela, a empresa, os produtos dela, a empresa e os mecânicos dela, certo? Sim. Agora nós precisamos da parte de movimentação de estoque e checklist do cliente. Então, daí agora vem um outro nível de cadastro. Então, botão direito, New Data File, Nets. E daí aqui nós vamos ter T004, né? O empresa, né? Oficina. Então, o 4 vai ser o orçamento, né? Orçamento CAB. De cabeçalho, né? Orçamento. Orçamentos. Né? Então, aqui é o cadastro de orçamentos. Né? Certo? O pedido, né? Então, o cara vai orçar, né? Então, aqui do orçamento, eu vou tirar o plural, tá? ID, eu vou colocar underline ID. Agora? E aqui, ID. Tá? Tem barulho bastante. Então, aqui vai ter o quê? A data do orçamento. Data, hora. Hora, orçamento. Né? Então, data, hora. Tá? Vai mudar aqui para date, time. Então, aqui está date. E aqui, ó, date e time. Importantíssimo. Aqui eu coloquei date. E aqui eu peguei o subtape em vez de date e mudei para date, time. Tá? Então, só vamos abrir um pouquinho para ficar... Aqui, vamos tirar a palavra orçamento, ficou muito grande. Tá? Tem um limite de, no máximo, 30 caracteres, tá? Você não pode colocar um nome muito grande, tá? Tipo, Oracle não aceita mais do que 30 caracteres no nome de campo. Data, hora, daí o que mais? Uma descrição do orçamento, então, descrição. Tem que ter uma tabela também de veículo, né? Aham, tem. Vamos abrir um pouquinho mais a janela para aparecer tudo, né? Descrição, então aqui é muito importante, aqui vai ser múltiplas buscas, aqui busca também, ok. Então aqui estou com orçamento, o que, que vai ser orçamento? O orçamento vai envolver o mecânico que vai fazer e o cliente que vai fazer, né? Então, o cliente está ligado ao orçamento, certo? Então... Um cliente vai ter muitos orçamentos, então o cliente é pai, certo? E o orçamento é filho, T004, tá? Então, aqui vai ter o T00 e aqui o filho T4, então 04. Daí é pelo CPF, né? Já dá para filtrar a pessoa, né? Tá? Pode ser? Mas poderia ser o ID, não poderia? Pode ser o ID também. Tá? Normal, né? Então, pela ID. Às vezes o cliente não passa CPF, tem esse detalhe também, né? Pelo ID. Daí aqui ele vai pegar e criar dentro do cadastro, uma coisa que eu quero que entenda, ó, T4, orçamento, CAB, ID.
que é o ID. T4, hora, data, data, hora. Descrição, descrição. T00 cliente, T, aqui está no plural, tem que acertar. Vamos lá, primeiro apagar isso aqui. Gostei. Cancel. Cliente ID. Vamos apagar esse cara aqui. Ok. Vamos refazer. Aqui em cliente, olha, ele tem que estar no singular. Porque ele é o cliente, não clientes. Tá? Então, aqui é o ID apenas. Tá? Beleza, fechou. CNPJ, UF, país. Ok. Vamos dar uma revisada aqui. Produto, mecânico, empresa. Agora tá certo. Esse aqui estava errado. Tá? A tabela é em plural. O conteúdo da tabela é singular com referente à pessoa cadastrada. Tá? Então, o nome da tabela ela tem um conjunto de pessoas, mas o registro é da pessoa. Tá? Então, aqui em plural, aqui em singular. Tá? Então, new link vem em cliente, clica em orçamento. Pai é o T0. Então, T00 vezes T004. Nets, o ID que a gente definiu, e ele vai criar um novo campo na tabela de orçamento. Ó. Veja que aqui, ó, 444, e agora apareceu um zero. Por quê? Esse campo aqui tem que vir da tabela zero. Entendeu o porquê do prefixo? Sim. Tá? Então, aqui é o cliente, né? ID cliente. Tá? Daí, também tem que filtrar por empresa, né? Para não aparecer os orçamentos de um outro estabelecimento, de outra oficina para outra oficina, entendeu? Tem que filtrar por empresa. Então, é T003, que é a empresa, que é pai, com a T4, T004. Né? Zero a mais. Terei no zero ali. Tá? Então, pai, filho. Pai é empresa, filho é orçamento. Pelo CNPJ da empresa. Esse tem que acompanhar. Beleza? Fechou? Então, agora eu tenho, né, essa ligação aqui. Eu tenho a empresa que se liga ao orçamento, né? E agora eu vou ligar o mecânico ao cabeçalho. Ou cada item pode ser um mecânico, né? Pode ser aqui um responsável, né? É. Então, a gente cria aqui no T4, é T004, responsável geral. Responsável geral, que daí o cara escreve um nome aqui. Então, responsável. Né? E daí, para cada peça que for mexer, tipo o pintor, o borracheiro, né? Eletricista, então são pessoas diferentes, né? Então não é no cabeçalho, né? Correto. Correto? Os itens. Tá? Então isso aqui é o cabeçalho. Agora vamos fazer os itens do cabeçalho. O itens do orçamento, né? Então, vamos botando direito, new data file, e vamos pegar aqui, fazer o T005, né? Ó, 0, 1, 2, 3, 4. Então, 5. Underline. E daí aqui é orçamentos debt. Ou itens. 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 Tá? Então, itens do orçamento. Tá? Orçamento. Da Nets, Classic, Nets. Tá aqui a tabelinha. Vamos só dar um OK aqui antes e puxar ela aqui para baixo. Ó. Né? Então, se você vai já desenhando as tabelas de uma forma hierárquica, né? Quem que manda aqui? A empresa. Depois da empresa, o que que é? É os clientes que valem. Né? Depois, os produtos. Né? Os mecânicos. Né? E agora nós estamos no orçamento. E do orçamento eu vou ter N itens. Né? Então, vamos lá. Esse aqui, venho no orçamento CAB e clico nesse cara aqui. Tá? Então, aqui eu vou colocar T004 vezes
T005, o da NETS, pelo ID do CAB, né? Ele vai criar no filho a herança do T4. E NETS, finish. Então, aqui, ó, eu tenho aqui data, hora de quando foi feito, né? É, descrição, ID do cliente, CNPJ e responsável geral. Aqui eu vou colocar agora o produto, né? O produto é os itens, produto ou serviços, né? Tá? Então vamos pegar esse cara aqui e vamos ligar nesse de baixo, né? Então vai ser, quem que é o pai? O pai é o produtos. T001 vezes T005. ID do produto, serviço, e ele vai criar esse item no filho, tá? Nets e finish, tá? Beleza? Então, aqui, ó, eu tenho o cabeçalho e os itens, tá? Vamos entrar agora aqui, vamos acertar. Aqui tá no plural, vamos tirar esse S, vamos tirar esse S, o N, colocar um M e um underline. Tá, agora nós vamos colocar aqui, é o T5, então T005 é unidade de medida, né? Então, unidade, daí 5 caracteres, é, valor unitário, T005, valor unitário, valor unitário. Daí aqui é do tipo numérico, do tipo decimal. Daí aqui, T005, é, valor total, valor total, valor total. Tá? Valor total. Mudo aqui para decimal. O que mais? É, status, né? Se foi feito, não foi feito, aprovado, não aprovado, né? Uhum. É a questão já do checklist, né? Então, status, né? Então, status, né? Aqui pode ser um booleano, né? Ligado, desligado, é, faz ou não faz, né? É, o que mais? Responsável, né? O mecânico, né? Só que daí a gente tem que pegar ele relacional, né? Então, aqui é bom colocar aqui duplicate, né, para poder ordenar só os aprovados, né, digamos. E agora nós vamos pegar o mecânico e jogar aqui nos orçamentos itens. Vem aqui, pego aqui o mecânico e clico no orçamento itens. Então, aqui eu tenho T005, não, T002, desculpa, gente. 02 é o pai. 2 que é o pai é o quê? É os mecânicos. Vezes, maiúsculo, T005, que é os mecânicos. 2 com 5. 2 é pai, mecânicos tem muitos orçamentos. Né? Mecânicos tem muitos orçamentos. Tá certo a frase. Né? Não é um orçamento tem muitos mecânicos. É errado. É um mecânico tem muitos orçamentos. Né? Daí aqui o ID do mecânico e ele vai refletir lá no cadastrinho dos itens, né? Se nós olhar aqui, ó, como que ficou? Eu tenho 5, 4, 1, 5, 5, 5, 5, 2. Entenderam? Então, eu sei que esse aqui é automático, ele vai criar automaticamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui é o orçamento ID, que ele vai ser do item. 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? Esse aqui é o filho do pai, né? Que é o cabeçalho. Aqui é o ID do produto, que vai vir do cadastro do produto. Ele, quando eu digitar 1, vai trazer o restante dos dados. Né? A descrição eu nem guardo. Caso eu queira guardar também a descrição de forma duplicada no banco de dados, se alguém mexer na descrição, não mexa nos orçamentos, daí eu tenho que fazer assim, ó. Entenderam o que eu quero dizer, né?
5, produto, underline, servico, né, produto ou serviço, tá? E daí eu ergo ele aqui do ladinho do produto. Então, daí aqui eu estou guardando o texto que veio por relacionamento, tá? Se o cara mexer lá no cadastro de produto, vai permanecer o ID e vai ficar o antigo texto que foi colocado na época, tá? Certo. O pessoal está falando aqui no grupo. Ops, foi mal, não vi que estava ligado o microfone. Ah, tudo bem, pessoal. Então, aqui podemos colocar um duplicate, né? Se caso quiser buscar, vai conseguir buscar, né? E o que mais? A princípio, o status só vamos mandar... Quantidade. Oi? Tá faltando... Quantidade. Hã? Quantidade. A quantidade, verdade. Ô, Adriano, T005, e importante é a quantidade de horas, né? Quantidade de horas de serviço ou... quantidade de peças, né? Quantidade. Tá? Então, a quantidade também pode ser decimal, né? Então, vamos aqui, colocamos decimal... E colocamos aqui antes do valor total, né? Então, temos unidade, valor unitário, quantidade e total. E status, se está aprovado ou não. Ok. No cabeçalho aqui do orçamento, eu vou ter a soma de todos os itens que eu aprovei, né? Vamos colocar aqui um valor total, né? E daí eu tenho certo. Aqui um valor total no cabeçalho. Então, T4, valor... total, né? Valor total, valor total, também decimal, né, e acho que aqui ficou top, né, ok, alguma coisa mais? Ah, temos que filtrar por empresa, né, a empresa, ela não chega no cabeçalho, né, tem empresa aqui? Ah, tem aqui, ó, CNPJ é empresa, né, então aqui, ó, se eu vim aqui nesse carinha, aqui, e nesse cara aqui eu colocar CNPJ empresa, tá? Dê ok, clicar na outra linha aqui, ó, CNPJ underline empresa. Clicar aqui na outra linha, ó, o que que apareceu aqui, ó? Rename item data file only. Isso aqui ele vai fazer o quê? Apenas nessa tabela T3, ele vai trocar o nome T003 CNPJ para T3 CNPJ empresa, se eu deixar nesse aqui só na T3. Se eu marcar esse cara aqui, todas as tabelas que estão relacionadas vão receber essa mudança que eu fiz aqui. Então, vamos dar um ok. Legal. E ele vai trocar... por herança, ó. Vamos ver se aqui mudou. CNPJ empresa, ó. Legal. Né? Aqui, ó, CNPJ empresa. Né? Aqui, CNPJ empresa. Tá vendo? E esse aqui, CNPJ empresa, aqui. Né? Então, se eu já tenho aqui o CNPJ empresa no cabeçalho, nos itens não é necessário, porque aqui ele vai filtrar pelo ID, né, do cabeçalho, né, não já vai estar vinculado, né? Já vai filtrar para não aparecer. Se quiser também colocar o código da empresa aqui também nesse, né, você pode pôr. Eu acho redundante, eu acho que pelo pai ser empresa esse aqui, você já vai filtrar, né? Já é lógico. Correto. Funcionar. Concorda? Sim. Né? Eu acho desnecessário pôr. Se você achar necessário pôr, você pega e puxa lá de cima a empresa e coloca nesse aqui também. Mas eu acho que aqui já matou a lebre, tá? Agora vamos criar só mais uma tabela, que seria a parte das fotos. Né? Então, new data file, nets, e agora qual que é o número? Ó? T5, então é a T6. T006, fotos, né? Daí, cadastro de fotos. Né? E vamos dar um Nets, Classic, Nets, tá aqui o cadastro de fotos, vamos colocar aqui como singular, foto, underline, ID,
Aqui só é de... Aqui a data da foto, né? TESA06, data hora, data... Opa! Data hora, mudar para data, a data hora, uma descrição... Aqui ficou maiúsculo. Por que que eu uso muito tudo minúsculo? Por causa do Postgre, é tudo minúsculo, tá? Então, digamos que você for conversar com o Postgre, já tá certo, tá? Postgre, daí, se você usa maiúsculo, minúsculo, daí você tem que ficar usando aspa dupla na string de SQL, daí fica ruim pra cacete. Legal. Descrição. Já o padrão do Oracle é tudo maiúsculo, mas ele aceita minúsculo também, tá? É, então não vai fazer diferença. Então aqui você pode colocar uma descrição da foto, vamos colocar no 255, o cara possa... Ah, tem um risco na lateral, barará, entendeu? Então aqui vamos colocar chave duplicada, pode escrever o texto de volta igual em outros registros. Então aqui tem a foto e vou ligar a foto ao cabeçalho aqui do orçamento, tá? Então vou colocar aqui também um detalhe, que em Datafile Description, que é orçamento fotos, né? Para ficar padrão, né? Orçamentos fotos, né? Então, vamos pegar esse cara aqui, dois cliques, Ctrl-C, colar aqui. Entendeu? Não pode deixar de colar em nenhum. O caption é um texto que você pode descrever melhor. Mas esses três aqui têm que ser iguais, tá? Validou, ok. Então, agora nós vamos pegar aqui o 4, e vamos relacionar com esse cara aqui. Então, vamos aqui, new link, o cabeçalho é pai e filho é fotos. Então, cabeçalho é pai é T4. T04 vezes T06. Próximo. Ele vai criar esse campo que não tem no filho para herdar o código do pai. Aí, temos aqui... Esse carinha aqui, eu vou mandar ele lá para cima. Eu posso deixar ele lá no topo, né? Porque ele é um código de pai. Então, vem o pai e daí vem o restante. E para concluir, T006, a foto em si, né? Que eu esqueci de fazer, né? Aqui é a foto, tá? Foto. Então, aqui é a foto. E aqui ele é um sound imagem binário. Um binário. Entendeu? Não vai chave. Né, binário não tem chave. Então, vai ficar lento dessa forma? Não. Por quê? Você só vai movimentar a foto na rede somente quando você entrar no orçamento daquele código para daí ver as fotos. Entendeu? E ainda as fotos só vão ser exibidas se pedir para que elas sejam exibidas. Entendeu? E eu posso ter N fotos. Aqui, infinitas fotos eu posso tirar do carro. Né, até lotar o HD do celular, certo? Certo. Então, essas tabelas são infinitas. Enquanto tiver espaço, ele vai gravando. Quando lotar o HD do celular, daí ele para de gravar. Vai dar um erro de I/O, tá? Hyperfile é dessa forma. Então, você vai gravando as fotos aqui. É importante que... Bom, ele aqui está o código da empresa, já vai filtrar. Né, não precisa ter aqui. Aqui também não precisa ter o código da empresa, porque ele vai ser vindo do pai que está vindo aqui de cima, né? Certo? Deixa eu ver, ele vem por aqui. Vamos passar esse fio por aqui, ó. Para ficar mais claro. Ele vem aqui e desce, ó. Passar esse aqui mais para o lado. Uma coisa, ó, legal, eu posso selecionar aqui os objetos e venho aqui em alinhamento e posso fazer uma distribuição horizontal, ó. Certo? E o espaço entre um objeto e outro fica já certo, ó, legal? Legal, fica padrão. É, fica padrão daí. Aqui, ó, esse aqui é pai e esse aqui é filho. Então, eu posso deixar esses dois filhos aqui na parte de baixo, né? Opa. Pego esses carinha aqui e também faço espaçamento e posso fazer um alinhamento pelo topo, né? Puxar aqui os dois agora. Olha que bonito que fica, né? Então, fica bem claro, né?
Não deixa a linha passando por cima de linha, que daí fica tudo mais legítimo. Aí, já tá pronto agora, só ganhar dinheiro. Hã? Já tá pronto, é só ganhar dinheiro agora. Tá quase. Né? Aqui, ó. Deixa eu ver quantas pessoas estão aí na sala. Paulino, Marcelão, o Telmo e o Barbosa, né? Tá? E o Rogério, né? Rogério, né? Barbosa. Isso, Rogério Barbosa. Aqui, praticamente, é o que o cara fez, né? Ah, Adriano, mas tem assinatura. Então, vamos colocar a assinatura... Vamos colocar ela no orçamento. Podemos pôr aqui no cabeçalho. Cabeçalho. Pôr no cabeçalho a assinatura, que daí vale para todas as fotos, né? Então, T004_assinatura. Tá? Assinatura. E aqui ele é do tipo foto, vai guardar um binário. Princípio, temos o status, se foi aprovado ou não foi aprovado, é importante. Ainda não temos aqui ainda. Status. Então, T004_status. Status global, né? Se foi aprovado todo o orçamento. E do tipo booleano, né? True e falso. Né? Pode ver que eu gosto de chave composta, né? Chave dupla, né? Tá? Então, aqui temos o nosso orçamento cabeçalho, inclusive com a assinatura. Aqui eu tenho os produtos, né? Inclusive com os totais, com status se aquele serviço ou peça será feito ou não. Tenho aqui as fotos daquele orçamento, né? Eu posso relacionar também, aqui eu posso tirar a foto do orçamento, e aqui eu posso tirar as fotos dos itens e guardar aqui numa outra tabela, né? Digamos assim, aqui o antes e o depois, né? Poderia aqui ter fotos do realizado, né? Fotos realizado. Né? Realizado. Ok. Fotos, ok. Não podemos exagerar no nome. Fotos, ok. Então, aqui é T6. Então, aqui vai virar T7. Tá? Então, ok. Esse aqui está ligado pro orçamento, o cabeçalho. Foi o que o cara pediu. E agora nós temos a T7, que vai ficar aqui, né, um pouquinho mais para baixo aqui, que é o que foi realizado, que fechou o pedido. Né? Então, pode ser outras fotos. Né? Como eu dupliquei com Ctrl-C, Ctrl-V, né, eu tenho que acertar onde tem T6 e mudar para T7. Então, aqui onde é 4, onde é 6 é 7, onde é 6 aqui, ok, apenas... Onde é 6 é 7. Onde é 6 é 7. Tá? Onde é 6 é 7. Fechou. Entendeu? Certo. Ok. E ok. Né? Então, ela tem aqui o ID do cabeçalho, que está aqui. Não está correlacionado, mas eu posso relacionar. Então, vamos lá em análise, voltando aqui para em análise, new link, pegando esse cara aqui e colocamos aqui. Então, temos o T004, que é o pai, com o filho T007, que é o filho, pelo ID do cabeçalho, ele vai usar o código que já existia, né, da antiga tabela, vou aproveitar o mesmo, tá? Finish, tá ligado, né, não tá perdida essa tabela. E agora eu vou ligar esse serviço ou produto com esse cara aqui. Então, esse cara aqui é o produto. E ele pode ter muitas fotos, tipo pintura. E daí o cara faz várias fotos daquela pintura. Entendeu? Então, o item pode ter muitas fotos. Né? Então, aqui seria o T005 com o T007. Nets. Não existe o T-SIM, next, finish. Fechou. Na minha ideia, sim, se fosse vender o projeto, parecido aquilo que eu vi na tela do vídeo,
lá do Pequenas Empresas Grandes Negócios, mais ou menos é isso aqui, né? Vamos entrar aqui nas tabelas e fazer uma revisão. Esse aqui é um código PAI, então ele vai para cima. Aí aqui é um código PAI primário, vai para cima. Então é 4, 5, 4 porque é o cabeçalho. Aqui é os itens, tá vendo? Cabe item, tá vendo? Tem uma lógica. Esse aqui é o ID da foto do OK, né? A data e hora que ela foi tirada, a descrição dela e a foto. Ok? Vamos para cá. Aqui tem o 4, 6, 6, 6, 6. Perfeito. Né? Não tenho que mexer. Nesse aqui é o filho, itens. Então, eu tenho 5. Opa, o pai está para baixo. Não, ele é para cima. Então, T4, T5. Daí o T1, T5... 5, 5, 5, 2, que é o mecânico, e o status. Tá? Esse aqui. T4, T0 é o cliente, CNPJ da empresa, esse aqui vai para cima. Ó. Ele é primário. Né? Então, a lógica você vai ver quando der um select do banco, você vai ver o CNPJ da empresa, o código do orçamento, sim, a data, a hora, a descrição, quem é o cliente, é o responsável, o valor total, o status e a assinatura. Né? É uma lógica, né? Entendeu? Tem que ter uma lógica do que você vai ter na hora de fazer um select. Mecânicos. Então, o ID do mecânico, no singular, nome, telefone, CNPJ. ID, nome, telefone, né? CNPJ. CNPJ. Tá? Os outros campos, endereço, parará, daí vocês podem pegar o projeto e modificar. Daí aqui o produto, unidade, valor unitário, CNPJ, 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 né? Aqui ID, né? Produto ou serviço, unidade, valor unitário, ok. Aqui o cadastro de clientes, o CNPJ da empresa está aí embaixo? Não, vai lá para cima. Entendeu? Então, aqui é o CNPJ, tá? Daí o cliente, o nome, o RG, o CPF, o CNPJ dele. Aqui, CNPJ oficina. Pra ficar claro, né? Aqui, CNPJ do cliente, né? Eu vou deixar assim mesmo. Esse aqui vai ficar invisível, tá? Ele é invisível, tá? Ele não precisa aparecer. Bom? Ter uma busca por país, caso chegou um carro do Paraguai na oficina, consegue filtrar mais rápido. Daí aqui, código da empresa, ID, empresa, CNPJ da empresa, telefone. Né? Produtos, CNPJ da empresa está para baixo, vai para cima. CNPJ, oficina. Oficina. Né? Produto, unidade, valor. Ok. Aqui o mecânico, CNPJ da empresa está para baixo, vai para cima, CNPJ, oficina, né, ID, nome, telefone, daí cabeçalho, CNPJ, oficina, certo, ok, daí aqui, aqui tá certo, não tenho que mexer. Aqui, ID. Produto ID, né? Produto ID. Produto, serviço, unidade, valor, quantidade, valor total, mecânico, ID. Mecânico, ID. Opa, escrevi invertido. Mecânico, ID. Status, né? Aqui eu vou manter, são campos ocultos, tá? Beleza. Ok. Aqui, orçamento, ID, data, hora, descrição. Aqui, cabe item, ID, data, hora, foto, né? Então, feito isso, ó, o nosso... banquinho de dados que vai estar dentro do projeto do celular, né, Android ou iOS,
já tem as tabelas necessárias, né? Equivalente ao projeto do cara. Daí, claro, a questão de revisões, né, do veículo, podemos fazer também. Querem fazer? Tipo, a tabela de revisão? Teria a marca do veículo, né, também, né? É, não colocou no veículo, tá, né? Bom. Então, vamos lá. Vai precisar, né? Então, vamos lá. NETS. Então, vai ser o cadastro do veículo, vai ser o T8. T008. Veículos. Né? Errado. Cadastro. Tá, veículos. Veículos. Né? Cadastro de veículos. Oi? Você falou? Tá, veículos. Veículos? Ah, ali, veículos mesmo. Veículos. Olha lá, NETS, Classic, NETS. Daí aqui, vamos lá. É no singular, né? Então a regra é deixar no singular, aqui, ID. Daí seria o quê? T008, marca, né? Marca. Daí T008. Modelo, e mais? Marca, modelo. Placa? Não, a placa daí vai ficar no orçamento. Não, porque o veículo vai ser sempre o mesmo, né? Você vai mudar a placa depois? É, a placa vai ser no orçamento. Eu só vou levar só a marca e o modelo para o orçamento, entendeu? Quando o cara escolher lá... É Gol, daí ele já traz Volkswagen, Gol. Ah, entendi aí, ah, entendi, desculpa. Tá? Fica no cabeçalho, entendi, né? Então, ah, tá, achei que estava vinculando o veículo do cliente. Não, tá, não, tá certo. Aqui, entendi. Duplicar, aqui é o único. Não, marca pode ter muitos. E modelo pode ter muitos, tá? Ok. Então aqui nós temos o cadastro de veículo, né? E daí, no cabeçalho, a gente vai colocar qual veículo que aquele cliente trouxe, né? Pode ser o veículo tipo, né? Se é um veículo, moto, né? Prototipo aqui. T008, tipo, né? Do veículo, né? Então, tipo, uhum, né? Aqui nós vamos mudar para esse rádio combo aqui. E daí aqui vai marcar se é carro, moto... bicicleta, né? Tá? E ok. Vamos salvar. Então, tem aqui veículo. Volto aqui no tipo, ó, e tem essa linha azul aqui embaixo, ó. Tá vendo? Clicou nessa linha azul. Vou esperar ele abrir. Vamos em contente, alegre. Vamos aqui no contente. Eu falo alegre só para não esquecer. Daí aqui, carro. Né? Moto, é, caminhão, mais acentuado, caminhão, que mais? Ônibus. É, ônibus. Trator, tem vários. Trator. Carreta. Trator, lancha. Lancha. Jet ski. Legal. E bicicleta. Bicicleta. Tá? Beleza? Aqui nem fala bicicleta. Então, nesse cara aqui, na linha azul, mudei aqui para rádio, button, eu cadastrei as opções, tá? Você pode editar depois também, normal, né? Normal, pode modificar depois. Então, aqui eu vou... Isso aqui é pai, né? E esse aqui é filho. Então, ele pode ter muitos veículos daquele modelo... No orçamento do cabeçalho, aqui nesse cara, no cabeçalho que vai, né? Cabeçalho. Então, new link, clico aqui, eu tenho T8, que é o pai, vezes o T4, T04, né? Nets, sem erro, só alegria, tá? Daí aqui dentro do cabeçalho, eu vou colocar a placa, que eu não coloquei. É. Então aqui, ó. T004. Aqui, ó. T004. Underline, placa. Quilometragem não colocamos. É placa. Daí aqui, placa. É placa o quê? Uns 10 caracteres? Deixa eu ver. É 4.
Padrão é 7 no Brasil. 7, não por 8, vai que muda um devoto essa merda. É, vai que. Daí T004, odômetro. Odômetro. Né? Então aqui daí o cara digita 1.000.000, tá bom, né? Tá? É... Tá, né? Acho que caminhão chega a quantos milhões de quilômetros? Tem ideia? Não, não passa, não. Chega não. Não chega nisso tudo aqui não, né? Não. Tá. É, odômetro, o que mais? Placa, odômetro, cor do veículo. Então, T004, cor, cor do veículo, né? A cor pode ser numérico, tá? É, o RGB tabela. É aceito aqui. Daí você pode até escolher a cor em RGB, né? Pode fazer legal. Busca. Pode fazer também uma busca, se você... Não, aqui não dá. Odômetro, cor, placa, ano. T004, ano, veículo. Mais alguma coisa? O pessoal costuma colocar é frota. O número que faz parte da frota, entendeu? Às vezes quando é caminhão de usina, as coisas. Exato. Cor do veículo, ano. Ano, veículo. Esse 4 caracter, tá bom. E T004. Frota, veículo. Frota, veículo. Daí o que é texto? É o quê? Pode deixar texto, 50. É? Porque às vezes tem número com letra. Mas é tão grande assim? Não, normalmente dá uns... É, varia de empresa para empresa, né? Ah, eu vou por 20. Uns 20. Pode passar mais com a RG. Né? Ah, então aqui o nosso cabeçalho ficou um pouco mais completo agora. Né? Beleza? É, aqui no produto e serviço, eu posso também pôr uma descrição, tipo, uma observação que o cara fez, ah, fiz isso, aquilo, né? Uma observação é bom, né? Certo. É, observações, observação por item ainda, né? Aqui dá para colocar uns 255 caracteres, dá para falar bastante. Três linhas de texto. Tá? Ok. Aqui, vamos dar uma esticadinha. Tá? Eu acho que fechou, né? Mais alguma coisa, pessoal? Fechou. Depois vai ter a parte de fechamento, né? Data de fechamento, essas coisas, mas... É, um caixa, um fechamento. O que mais? Não, fala assim, a data que fechou a OS... Uhum. Pela data do odômetro, daí pode ter as revisões, né? Revisões programadas, né? Daí dá para fazer uma tabela de revisões. Pelo orçamento já gera as revisões. Dá para fazer. Estamos na tabela 8, vamos para a tabela 9. Né? Então, NETS, T009, revisões. Tá? Revisões programadas classic e ele vai vir, né? Aqui vai ser revisão underline ID. Daí aqui a data prevista, né, T009, daí data, hora, e aqui data e muda para data time. E daí aqui o que é a revisão, T9, e daí descrição,
da revisão. É descrição só, né? Descrição. Da revisão, 50 caracteres, tá bom. Eu acho que tá bom, né? Troque o óleo, né? Daí aqui, uma busca. E aqui se foi feito o aviso, né? 9, avisou. Né? Avisou. Adriano. E aqui mudamos para booleano. Diga. Deixa eu só fazer uma pergunta aqui. Já pensa lá na frente. Uhum. Quando você fosse disparar uma mensagem para o cliente, né, sobre a revisão, por exemplo. Certo. Você mandaria pelo aplicativo ou você consegue mandar pelo WhatsApp? Isso é o servidor, né? Não vai ser pelo aplicativo. Não vai ser pelo aplicativo. O aplicativo, ele não pode fazer esse tipo de cálculo. Isso aí acontece no teu banco de dados. Você vai ter um job dentro do banco de dados, um loop, que vai ficar rodando no servidor. E daí, hoje tem para essas pessoas que eu tenho que mandar o aviso de revisão, entendeu? Entendi, beleza. Isso é uma coisa de servidor e não uma coisa de aplicativo, né? Do aplicativo. Tá? Então, aqui, vamos relacionar com o cabeçalho. Então, quando o cara fizer o orçamento e aprovar o orçamento, né? Ele vai ter alguma coisa lá que podemos colocar aqui, avisos de revisão, né? T004. 4, avisos, revisão, né? E daí aqui, avisos de revisão. Se o cara autorizar, né, você vai enviar. Então, aqui o cara tem que autorizar para ele ser executado pelo banco, entendeu? Tá? Ok, aqui podemos pôr ano, frota, ok. Tá? Então, aqui é revisão. Vamos aqui, clicar duas vezes aqui. Esse cara aqui é o primeiro, vai para cima. Então, eu tenho ID, data, descrição e se foi avisado ou não, né? Daí, assim, ele já recebe os avisos, né? Então, daí você pode ter uma fórmula dentro do banco de dados, né? Que daí você vai fazer if, odômetro tal, da data tal, né? Que você tem odômetro e tem a data de execução, né? Data, hora, cadastro, né? Que nós podemos fazer assim, ó, data, hora de cadastro. E podemos, data, hora, cadastro, e temos a data hora de conclusão, T004, data hora saída, né? Saída, data hora saída da oficina, né? Então, data time, digamos, fechou o pedido, né? Pagou, tá indo embora, né? Vai lá para cima, vamos pôr aqui do ladinho, ó. Data entrada, né, entrada, data hora, entrada, fica melhor aqui, ó, data hora de entrada, e aqui, data hora, saída, você pode também ter a data hora de aprovação, né, tipo, quando que o cara aprovou, né, aqui status, cadê, ó, quando ele fizer aqui o status mudar para aprovados, pode guardar da teoria da aprovação também, se quiser, né? T004, data, hora, aprovação. Ah, o cara aprovou ontem, você ainda não fez, né? Então, tem a data, hora, da, né? O cara trouxe no dia tal e aprovou tal, entendeu? Acho que fica bacana, né? Data, legal. Hora, aprovação. Né? E aqui do tipo date, e aqui do tipo da time. Só vamos colocar ele aqui perto do status para lembrar que ele é referente ao status. Quando ele mudou, que aprovou, status aprovou. Então, guarda a data da aprovação. Aqui é toda a relação da questão do veículo.
avisos, se o cara quer que receba avisos, e guardar a assinatura desse orçamento, né? Isso aqui ele pode pesar, né? Deixar dentro do cabeçalho. Nós podemos fazer o seguinte, ó. Podemos colocar assinaturas dentro de um cadastro de fotos de assinaturas, na minha opinião. O que você acha? Porque daí isso vai transacionar no banco toda vez ao binário. Grande. Se eu colocar ele separado e só for exibir ele quando eu precisar, vai trafegar pouca informação na rede. Entendeu? Legal. Então eu faria o quê? Eu pegaria esse cara aqui, ó, Ctrl-C, Ctrl-V. Então aqui é orçamentos, e aqui não é fotos, é assinatura. Orçamento... aprovação. Opa, são, deixa eu ver quantos caracteres deu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, pode ser. Então ele é o 10, então é o T de 10 aqui embaixo. Tá? Ok, tá aqui o T10, e eu vou tirar essa assinatura que tá aqui, que vai ficar pesado, tá? E vou pôr a assinatura nessa tabela aqui. Então, aqui eu vou ter o código do cabeçalho, o ID automático, a data e hora da assinatura. Não preciso da descrição, porque é assinatura, né? Certo. E aqui, em vez de foto, é assinatura. Assinatura. T10, né? É assinatura. E aqui, onde é T6, vira T10. T10. Entendeu? Porque daí assim eu estou deixando a base leve. Só vai usar aquele binário na rede quando você precisar que exiba. Não a qualquer momento que você der um relatório, alguma sincronia, ele vai atrapalhar você, entendeu? Então, aqui, ó, só tá maiúsculo ali, temos que acertar. Aqui é a aprovação nos minúsculo. C. Aqui, cadastro de assinaturas. Tá? Aprovação. Valide. Vamos ver se tá tudo bonitinho aqui. Maximizar. Então, aqui, ó, clientes. Opa. Né? T0. Clientes, esse aqui onde está errado, é cadastro de fotos, ok, cadastro de fotos, ok, aqui, cadastro de veículos, né, aqui ficou bonitinho. Cadastro, itens do orçamento, cadastro, revisões programadas, cadastro, assinaturas. Ok. Tá? Aqui ele não está ligado ainda, então vamos ligar, e o link, e ligamos o T4 com o 10. Então, T004 com T010. Next. Usa o que já existe. Next. Né? Eu dobrei ela, né? Então tem a vantagem que já está lá o campinho. Então, Adriano. Assim. Oi? Só uma dúvida. Aí no orçamentos cabe? No cabe? Tem o campo status. Status, que é se ele é para fazer ou não é para fazer. Não seria bom ter mais opções aí? Quais? Você aguardando o cliente, negado. Não só booleano, tricolso. Tem uma tabela, né? Para texto, né? Seria ter uma o rádio button? Não, tipo ter uma tabela, um outro arquivo. Uma tabelinha assim ou assim de combo? Ah, isso aí que sabe, irmão. É que você que manja mais que eu. Poderia ser um combo. Tá? Acho que o combo já resolve. O que você acha? Entendi. Daí vai ter são poucos, né? Aguardando, pá, parará.
né? Isso. Já no item, não, ele é feito ou não feito, né? É, correto. Tá? E daí, uma vez sim ou não, ele soma ou não soma no cabeçalho, né? Uhum. Tá? Deixa eu ver o que o pessoal tá falando no chat. É, saindo rapidinho, eu volto logo, Lino. Né? É, quem mais que tá aí? Tá o Barbosa, o Edson e o Thelmo, né? É, até aqui, beleza? Joia. Vamos voltar só aqui no status. E daí aqui é do cabeçalho, né? Então vamos lá. É, antes de eu fazer isso, porque pode travar, até um erro que eu achei, eu já passei para eles, mas para não perder nada, né? Vamos aqui na SM, vamos dar um check-in. Não ter perigo de perder. Aqui, quando mexe com essa linha azul, ele dá uma travadinha, mas eles já estão sabendo, tá? Tá. Então, é, eu avisei eles já. Então, aqui, vamos lá. No mais, é, então, seria... É, ele entra como aguardando. Aberto. Fechado. É, aguardando retorno do cliente, né? Acho que está aguardando retorno, já está bom, né? É. Aprovado. Aprovado. Total. Aprovado. Parcial. O que mais pode acontecer? Cancelado, cancela, não vou fazer nada, cancelado, não atenda esse chato, não atenda esse chato, é, ah, ótimo. Cliente mala, ah, que mais? É, aguardando peça, aguardando assim. Peça. Acho que tá bom, né? Peças. O que mais? Finalizado já tem. Finalizado já tem. Eu acho que tá bom já. Né? Roubo. Correu um roubo. Roubo. Ocorreu uma queima de equipamento, queimou, né? Uma quebra, ocorreu uma quebra, né? Ocorreu uma quebra. Tá? Acho que é isso. Tá? Ok. Beleza. É, as revisões estão ali, aqui vai ser uma lógica matemática que vai ter que poderia fazer um cadastro, né? Tipo, quando atingir tantos meses, né? Vai ter que fazer uma função, né? Pegar o odômetro com a data do orçamento que fechou, né? E daí ele vai fazer um loop aqui e fazer um insert de várias datas de aviso, né? Revisão do filtro, do óleo, das mangueiras, do freio e assim por diante, né? Daí tem que fazer uns cálculos e você tem que alimentar quando fechar tudo, né? É, ele gere daí o negócio de revisão. A princípio é isso aqui, né? Vamos lá, 10 tabelinhas. Agora nós vamos aqui em connections, tá? Vamos em classic. Note que nas tabelas, nenhuma delas aqui no canto tem qual que é o tipo da tabela. Então, aqui no cantinho inferior direito, é vazio. Aqui nós vamos escrever my HFSQL local, ou seja, tabela local do celular. Tá? Ok. Tabelas do celular. Beleza? Beleza. Down next. Finish. Quais são as tabelas envolvidas nessa conexão? Quero informar agora? Quero. São todas elas? Vamos revisar aqui os nomes. Todas bonitinhas, nomes bonitos.
Nomes bonitos, maiúsculos, minúsculos, todos ok. Bem claros e objetivos. Next. Finish. Note que agora, no cantinho de todas as tabelas, passou a ter HFSQL local em todas elas. Tá? Tá. Certo? E aqui, ó, aonde que apareceu isso? Aqui, ó. Connections, My Connections. Digamos que eu vou agora, né, fazer o seguinte, vamos pegar, criar um folder, new folder, e vou colocar aqui, celular, ok? Eu criei uma pastinha aqui chamada, né, celular, tá vendo? Mais para baixo. E eu vou fazer aqui uma outra tabela, new folder, servidor, ok? Vou ter aqui a tabelinha do servidor, tá? Essas tabelas não são no celular? Então, nós vamos aqui em display, vamos diminuir aqui o zoom para 50, tá? Para poder enxergar tudo. E eu vou fazer o quê? Vou pegar, laçar todas as tabelas, né? Vamos salvar antes. E vou jogar na tabela de celular, pode ser? Soltei. Beleza? Então, aqui eu tenho a tabela do celular, aqui eu tenho a tabela do servidor. Beleza? Vamos aqui, aqui as tabelas, vamos pôr só aqui a flechinha para sair, ó. Eu entrei aqui na tabela, são as tabelas do celular. Essa linha aqui está por cima, vou entrar cá. Vou ter linhas por cima. Isso. Agora eu vou laçar todas essas tabelas, ó. Certo? Vou dar um Ctrl C no teclado. Beleza? Copiei. Vou sair da parte de celular. Vou agora para servidor. Vou puxar esse carinha para cá e vou dar um Ctrl V. Então aqui, ó, mecânicos 1, vou colocar underline server. Tá? Entenderam? Certo. OK. Revisões. Server. Ok. Tab. Server. Ok. Empresas. Server. Ok. Produtos. Server. Ok. Fotos. Server. Ok. Itens. Server. Ok. Aprovação. Server. Ok. Fotos, ok. Server. Ok. Veículos. Server. Ok. Clientes. Server. Ok. Criou todas as 10 tabelas. 9, 10, né? 1, 2, 3, 6, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, porque tem a tabela 0, né? Tem 10, com mais a 0 é 11. É, tá? Beleza? Então, aqui são as tabelas server, tá? Daí nós vamos fazer o seguinte aqui, ó. Botão direito, connections. Certo? E vou fazer um maisinho aqui, ó. Tá vendo? Daí agora não é mais classic. Ele vai ser client server. Entendeu? Certo. Granets. E aqui, localhost, no caso, meu notebook é localhost. 4900 é meu notebook, que já tem o hyperfile instalado. O password, eu vou digitar aqui. É o mesmo do meu servidor. Base de dados é DB underline oficinas. Certo? E a conexão vai se chamar MyHFSQL Server. Entendeu? Aqui a mesma coisa, Server. Vou dar Nets e vou dar Finish. Quais são as tabelas envolvidas no MyHFSQL Server? Quais são elas? Quer informar agora? Quero. Então, são todas, menos, né, as que não tem a palavra server. Aqui tem server, server, server. Essa tem.
server, né? Tem server? Tem server, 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 server. Alguma para cima tem server? Não. Não, né? Alguma para baixo que não tem server? Não, né? Da Nets. E copy now. Next, finish. Teste. Caputs. Touché. Certo? Caputs, touché. Nossa, sucesso, conexão com a base. Tá? Então tá perfeito. Vamos dar um ok. E vamos dar um yes. Então note que as tabelas ficaram amarelas. Ó, vamos colocar em 100% aqui, ó. 100%, né? As tabelas estão amarelas, tá? Então essas são as tabelas do servidor. Vamos sair. Sincronizando. Checando para o SM. Versionando. Clicando nesse um grandão aí, porque tem alguma coisa para subir para o servidor. E eu vou colocar aqui. Versão 1.0, 100% ok. Beleza? Tá? Então, eu estou nomeando que o que eu fiz aqui em oficina, eu tenho as tabelas do celular e tenho as tabelas do servidor e que elas estão no SQL Server e no local. Aqui eu não coloquei underline, ó. Vamos voltar lá, vamos deixar padrão. Então, botão direito aqui. Connection. Eu sou bem chato nessa questão de nomenclatura, porque daí fica bem, bem legal. Ó, note que é uma coisa legal aqui, ó. O que está escrito aqui em cima? Read only, somente leitura, ó, tá vendo? E ó, tá vendo que eu não consigo clicar no OK? Não consigo modificar? Por quê? Eu tenho que pegar, vir aqui, clicar num objeto e dar uma setinha para cima. Note que agora liberou o somente leitura aqui em cima, tá vendo? Ou seja, se eu agora vim aqui, botão direito, connection, o botão OK agora, ele tá funcionando, ó. Botão direito, connection. Eu só dei uma setinha para cima só para deslocar o objeto, para dizer, ó, eu vou mexer nele, eu sou o chefe do negócio aqui, deixa eu mexer, tá? Aqui eu vou colocar um underline e deixar minúsculo. Aqui é local minúsculo, tá? Aqui é tabelas do servidor HFSQL Server, tá? Beleza? Tá bem claro, ó. Connections, ó. Eu tenho aqui tabelas do celular. Tabela do servidor, tá? Aqui é Classic, aqui é Client-Server, já a maneira de comunicação usa uma tabela, usa um usuário, uma senha, e tá ok, tá? Beleza? Sai sempre salvando, versionando e sincronizando, e dando check-in. Se fizer errado, perdeu o trabalho. Ó, se tiver alguma coisa diferente, ele vai lá e já converte o banco de dados. Mas, no caso aqui, não tem nada, pode dar um cancelar. Não mexemos nada aqui de estrutural, apenas a connect. E aqui, ok, né, V2, tá? Versão 2, tá? Então, aqui estão as tabelas, né, do servidor e do celular. E aqui estão as conexões, ó, local e server, ó. Que bonitinho, né? Bom, aqui em configurações, ó, eu tenho Android e tenho iOS. Se caso você não gosta do Projeto Explorer na esquerda, gosta ele na direita, você pode puxar aqui, soltar, ele vem para cá. Se eu clicar duas vezes, apareceu uma flechinha amarela aqui no Android. Então, se eu mandar compilar, é para Android. Se eu clicar em iOS, ele vai compilar para iOS. Ó, Android, iOS, simplesmente clicando duas vezes.
Adriano, não tem o iOS. Botão direito, New Configuration. E daí aqui você escolhe o que você quer fazer, ó. Android, iOS, iOS with Get, Apple Watch, Windows 10, né? iOS 13 with Get, certo? E daí você escolhe qual que você quer fazer, tá? E daí vai aparecendo as opções aqui, né? Então, digamos que eu fizesse para Apple Watch, né? Para fazer os avisos, né? Ó, Apple Watch, né? E daí, Next, Next, Finish. Vai aparecer Apple Watch aqui, ó. Para o celular, para o iPhone, para o iPad e para o Android. Entenderam? Que bacana? Bacana. Aí aqui, no P do projeto, ó. P do projeto, projeto. Description, tá? Então aqui eu tenho lá, oficina é o nome do meu projeto. Aqui eu tenho a descrição, é, projeto para checklist de oficina com fotos e assinatura com aprovação do cliente, né? By Bowler. Aí, Boulder, o projeto, né? Tá? É, esse primeiro botão aqui, ó, corrente plataforma, Android, certo? E ele tem já o emulador para S10+. E também tem para tablet, ou tablet 10 polegadas. Adriano, eu quero outro celular. Você vem aqui em plataforma, vai digitar lá, Samsung, não, é só S10? S20. Não. Com M de macaco. Samsung com M. M? Samsung. Ah, tá. Aqui, ó, Samsung, S10. Aqui, ó, digamos um S6 aqui, antigo. Entendeu? Tá bom? Tá? É 10 demais. Claro. Ok. Ok. Se eu vim aqui no triângulo, ele vai aparecer aqui, ó. Debug, Samsung, Galaxy, S6, E10, simulador. Aqui para o S10 e aqui para o tablet. Entendeu? Se eu pegar, clicar duas vezes no iOS, daí vim aqui, ó. Ele vai ter, ó, iPhone, iPad. Entendeu? Se eu clicar no Apple Watch... Se eu vim nesse cara aqui fazer os testes, é pro Apple Watch, tá bom? O simulador do Apple Watch, tá? Beleza? Então, clicou duas vezes, eu tenho o que vai ser compilado. Aqui no P do projeto, botão direito, description. Eu tenho muita coisa aqui, ó, legal. Vamos agora para... Então, para esse cara aqui, eu configurei pro Android. Ó, vai aparecer esses carinhas aqui. E aqui adiciono o... emulador. Vai aparecer a telinha bem igualzinha do celular para você ver se vai ficar legal. Cara, é muito show de bola isso. Daí aqui, se eu vim no iOS, clica duas vezes e vim aqui, aonde? No P do projeto, description. Ó, note que daí ele vem aqui, quando vem nesse botão, ele vem para iOS, ó. Ele tem um genérico de iPhone e um genérico de iPad, mas eu posso pegar aqui outras opções, ó, um iPhone 5S, né, um iPhone 12 mini, entendeu? Você pode colocar aqui mais plataformas, né, iPhone 12 Pro Max, entendeu? E ok, e daí quando for mandar compilar, aqui, ó, vai aparecer, ó, Pro Max, certo? Tá? Então, botão direito, description, né? Daí aqui, isso aí são, como eu digo, antes de você decolar com o avião, você faz as regulagens no avião, entendeu? Então aqui você está definindo como que o projeto vai funcionar. Criamos as tabelas, ou seja, nós vamos gravar informação no celular, na folder celular, naquelas tabelas de 0 a 10. E vamos fazer uma sincronia com o servidor, né, hiperfile, de 0 a 10, as mesmas tabelas com underline server, só para identificar que são tabelas diferentes, né? Tá aí aqui, ó.
questão do Description Current Configuration. Então, aqui ele tem o nome da plataforma, First, a primeira janela que vai ser, não tem nenhuma janela criada ainda, então ele está em branco. Aqui seria qual que é a primeira janela depois que passou pela compilação, né, qual que vai ser aberta, né, macOS Catalina ou superior, tá? Daí aqui elementos, não tem nenhum elemento, e aqui a parte do GoropWare, se está ligado ou não ligado, e se tem também o Private Store, que é o MDM, que agora a PCsoft tem, que é igual uma loja virtual, né, no caso, que nem a Google Play e a App Store, nós temos o MDM, que você pode publicar no teu servidor Web Dev a tua loja virtual, sem depender da Google e sem depender da Google, da Apple Store, né? Então, você tem condição de ter a tua própria loja privada, independente da autorização da Google ou da Apple, tá? Isso é um recurso da 27, tá bom? Vamos entrar aqui como Android, de volta, botão direito, Description. Então, tem umas mudancinhas, né, de você entrar com um ou com outro nesses dois botões aqui, tá? Description. Então, aqui Android e tal, onde está o aplicativo, a plataforma, qual que vai ser a primeira janela para o celular, qual vai ser a primeira janela para o tablet. Já tem um negócio do tamanho do Action Bar. Adriano, eu quero um Action Bar mais fininho, mais grosso, tá? Aqui que muda. Aqui, ó, device gerenciamento do device application, né? Device owner, né? Deve ser a parte de fazer um debug melhor, né? Tá? Aqui, elementos, Unicode. Isso aqui é muito importante. Adriano, por que é que vem código em japonês para mim? Porque está em Unicode. Você vai pegar, vir aqui e marcar ANSI. No iOS não tem isso, mas no Android tem, tá? Então, digamos que você vai consumir um web service. Vai vir em japonês o resultado. Entendeu? Por estar Unicode. Então, você marca obrigatoriamente em ANSI. Ele não, eu já pedi para eles mudarem de Unicode para ANSI, deixar sempre padrão ANSI, mas vou ter que chamar a atenção deles de volta. Pegar, fazer um chamado aí de novo só sobre esse assunto. Daí, deixa eu até capturar a tela, porque é foda. Mete a chicotada já. Meter a chicotada neles, né? Então, aqui, ó, capturei. Screen, vamos jogar lá no e-mail e amanhã daí eu gero o chamado. Escrever. Deixa eu deixar esse carinha aqui, Ctrl V. Pronto. Daí eu olhando aqui, eu já sei que tem que fazer um chamado sobre esse assunto. Daí aqui telemetria, que daí ele identifica onde você está clicando mais na tela, a parte do GoropWare e a parte do Private Store para o Android. Beleza? E yes, né? E ele vai entender agora que quando eu der ok, tem que saindo dando ok para tudo. Não adianta dar ok na primeira tela e na segunda tela dar um cancelar, que daí ele não grava, tá bom? Tá, voltamos ainda aqui no P do projeto. Tá? Aqui, P do projeto é isso aqui, né? É a definição do nosso emulador, é a definição do nosso ANSI, aqui em análise, aonde está guardando a nossa estrutura de tabelas. Se eu estiver usando a mesma estrutura de tabelas para diferentes projetos, eu posso importar do SCM, digitar o nome da análise, ele vai trazer e vou dar um share. Aqui, ó, share. E share. O que vai acontecer? Se eu fiz uma análise no projeto 1 e eu estou no projeto 10, essa mesma análise reflete para todos os projetos, não tem que fazer uma análise para cada um. Eu faço um só e todos têm uma cópia daquele, entendeu? Usando o import. Tá? Isso é muito bom. Eu tenho uma aula só sobre esse assunto. Tá? Esse rádio aqui eu posso desmarcar, tá? Para daí ele não ficar criando um monte de sujeira, tá? Sem eu mandar. Ele aqui, ó, vai criar janelas e sincronizar com análise. Então, eu desmarco. Aqui é multiusuário, né? Vai habilitar o hyperfiling.
Automatic assistente avaliável para todos os tipos de dados do Hyperfile, habilita Automatic Index, máximo número de recorders, né? Automatic Index, né? Se você quiser aumentar aqui a quantidade, você amplia, Automatic Creator, né, dos arquivos, daí data, live data, né? Então aqui, ó, vamos colocar aqui, vamos organizar aqui por tipo, aqui, ó. Então aqui, ó, todos os locais, bonitinho. Daí todos os server, bonitinho, tá vendo? Caso um não tenha, esteja em branco, tipo vazio, né? Tipo assim, ó. Você daí já pode vir aqui e acertar, deixar aí padrãozinho, tá? Então, isso é importante, tá? Ok, o live data, tá? A linguagem é aquilo que você fez lá no Wizard, lá quando você iniciou o projeto. Então, para você fazer uma revisão, pá, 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 pá. E aqui, ó, UTF-8, né? Português Brasil, né? Automático ao abrir a linguagem, né? Estilo. Ah, eu quero essa cor. Adriano, putz, me arrependi, não quero essa cor, né? Customizado, o sim, o yes, né, o switch dialog também, né, ele vai criar um arquivo ponto oficina estilo com isso aqui, tá? SCM, a parte de segurança, de controle de elementos, né, options, né, algumas opções aqui, ele, no caso, na hora de salvar, se ele vai salvar binário ou TXT no GitHub, né, sincronizar ou no SCM, né, se eu guardo um binário, se guardo um TXT, sincronizar templates durante a geração, habilitar strict mode é um code, classes, Windows, né, long, né, se habilita, não habilita, eu deixo no padrão aqui, tá, aqui a parte do code estilo, né, que é os prefixos, prefixos quais? Prefixos quando você tá aqui, ó, editing, né, então são os prefixos, tipo, quando é uma variável na tela numérica, vai ter um N na frente, um array vai ter ARR, booleano vai ter um B na frente, um buffer, buff, e foto, né, então você tem esses prefixos, né? Você não gosta desses prefixos, você pode criar o teu, tá? Se você vai trabalhar com if-end ou vai trabalhar com abre e fecha chaves. Eu gosto de trabalhar com if-end. Tem gente que gosta de trabalhar com chave, né? Avançado, né? Então, aqui, as fontes. Adriano, eu quero levar fontes diferentes. Eu quero Arial, Times New Roman, né? Eu vou atrás dos meus TTF, OTF, né? Que eu tenho na máquina. E adiciono no meu projeto. É aqui, ó. Né? Digamos que você usou uma fonte diferente e no celular não tem a fonte, ele vai pegar uma similar e vai ficar feio no celular, entendeu? Então, se você está usando fontes específicas, essas fontes devem ser colocadas aqui. Olha que bacana. Aqui, unidade de medida, unidade de tamanho, né? X, Y, size, fontes. Que é desktop para mobile, desktop e mobile. Aqui, desktop ou mobile, desktop e mobile. Eu vou deixar OR, tá? Que é o padrão. Compilação, né, tudo marcado, menos o primeiro. Recompile, antes de gerar a aplicação, pode marcar. Aqui indica business logic, aqui se você quer, quando você cria uma procedure, se ela é uma regra de negócio ou é uma regra de UI, né? Você quer indicar essa informação, se ela é uma UI ou é um business. Indica share compartilhamento de múltiplas lingual mensagens, né? Aqui, automatic name com referências, automatic name e variável name. Eu vou deixar o padrão. Telemetria, no caso, se você contratar o serviço da PCsoft. Que daí ela faz uma telemetria do teu projeto. E ok. Né? Então, deu para dar uma revisão sobre o P do projeto, que eu sempre falo, né? P do projeto, né? Aqui,
Ele está versionando, ok. Tá? Beleza? E ele vai versionar essas configurações que eu fiz. Tá? Se caso eu quiser voltar antes disso, daí eu tiro. Ele está criando aquelas janelas de diálogo, né? If, sim, não, diálogo, né? Então, já está aparecendo elas aqui no window, aqui internal componente, se não me engano. Tá? Beleza. Tá? Então, aqui, ó, para Apple Watch, essa tela já não funciona, ó. Dá uns vermelhinhos aqui, ó, tá vendo? Daí, talvez, tem que adaptar aqui, ó. Esse carinha aqui, ele criou essas janelinhas aqui, ó, window Mobile Dialog, que é essa janela aqui, ó. Digamos que é essa tela que tem o ponto de interrogação, né, o X, que vai trocar aqui o texto, o título, o botão, e esse outro aqui, se é sim ou não, né, que é sim ou não, né, então ele já deixa a janelinha já bonitinho, né. Aqui, ó, ele criou um pontinho vermelho porque ele ainda não foi dado um check-in. Eu modifiquei e não dei check-in. Sumiu o vermelho, deu ok, ele sumiu, tá? Então, ele versionou, tá? Então, aqui estamos. Aqui, eu vou tirar o Apple Watch, que não vamos fazer, né? Vamos ver por enquanto, para não ficar dando esse erro ali embaixo. Tá? E aqui vem o projeto e dou um recompile. Pronto, sumiu os erros, tá? Beleza? Bom, vamos criar aqui uma janela, ó, botão direito, new window, né? Então, eu posso fazer aqui, ó, PDF, já tem muita coisa pronta aqui, ó. Eu tenho PDF, login, parâmetros do sistema, tabela, né? Tem várias coisas aqui já bem legais, ó, tabelas, formulário, a tela em branco e daí fazer do zero, algumas telas aqui daí para tablet, ó, já tem pronto, ou simplesmente um pop-up, um IDGET, né? Então ele é bem legal. Daí aqui em standard, daí tem o internal e daí também tem o templates, certo? Tenho essas três abas aqui que você pode criar. Eu vou fazer a tela de login, né? Então, vou achar aqui a de login. Está aqui a de login. Pá. Mandei criar a janela de login, está pronta. Eu vou escrever ela aqui é login. E vou dar OK. Então, a tela de login. Aqui o telefone, a senha e a conexão. Né? Já tem as ancoragens, né? Posso traduzir. Certo? Vem aqui, botão direito, edito, identifique-se. E identifique-se. Não, login só. Informe seus dados. Né? Tem aqui o e-mail, a senha, né? Aqui, ó, essa palavra que está cinza, quando você entra nela, ela some. Aqui é salvar. Configurações, né, salvar config, e aqui conectar, né, conectar. Aqui dentro, vamos lá, botando direito, description, tudo bem até aqui, pessoal? Beleza. Tá, contente, não, note, não, help. Aqui, ó, nesse campo aqui, informe o e-mail ou telefone, né? Ele tá, ó. Certo. E aqui vamos colocar senha, né? Senha. Então aqui o e-mail, o telefone vai ser o login, né? Então vamos lá voltar lá na tabela. Em oficina, na tabela do celular, na tabela do cliente, faltou o campo senha, certo? Então, aqui, ó, T000, senha, senha. Uma coisa muito legal,
que agora tem no InDev, na versão 27, é o campo senha, que é o password. O que, que acontece? Eu já posso dizer que ele é criptografado em SH2-512, ou SH3-512, que é altamente seguro, tá? Então, depende qual que você quer. É só escolher um deles. Aqui, password, é só password mesmo. Vantagem, se o cara entrar pela base de dados, ele não enxerga o conteúdo dessa senha, entendeu? Ele só consegue, via programação, ver se a senha bate, mas ele não consegue trocar a senha pelo banco, é invisível. Isso aí, então, é do 27 para cima? É um recurso novo da 27. Antes, como é que faria, então? Oi? Ah, se você fosse pode a versão... usar um campo texto, daí se você usa a versão texto velha. Normal, né? Ele usa texto, usa normal, entendeu? Tá. Né? Ou passa uma, tipo, uma máscara? Novo. Hã? Colocaria tipo uma máscara depois? É, ele existe o asterisco lá, mas só que o que acontece? Se você entrar pelo banco, aparece a senha. Certo. E se não, uma vez que entrou para a senha aqui, ninguém mais, além ele grava... do que colocou, sabe a senha. Ele grava criptografado, né? Ele grava criptografado e a única pessoa legal que consegue trocar a senha é o dono da senha. Beleza. Joia. Essa é uma coisa assim, evita uma programação lascada. E falta o e-mail aqui. T000, e-mail, tá? Vamos passar ali para cima. Vai ser único. Tá? E-mail é único. E telefone, cadê você? Não tem, né? Não tem. T000. Telefone. Telefone. De 20 caracteres. Para cima. É único, tá? Ok. Vou aumentar o campo do e-mail? Hã? Vou aumentar o campo do e-mail? 50 não é pouco? Você acha que 50 é pouco? Vamos pôr então 100. 100, tá bom. Né? Telefone 20, senha 68, tá bom. Tá, eu fiz isso nessa tabela. Vou sair, vou na server... Eu posso simplesmente apagar e dar um Ctrl-C, Ctrl-V e criar, ou apenas colocar aqui o campo também. Então, eu tenho que colocar aqui T000 e-mail. Ah, já veio prontinho. T000 telefone, e vou dar um tab, ó. E dou OK. Daí... T000, senha, vou dar um tab. E ok, já veio com o password. Tá? Prontinho. Só dá ok. Beleza? Tá? É um recurso legal esse. Sai sincronizando, salvando, dando check-in, versionando, né? Next. Aqui podemos dar um cancel. Tá? Beleza. Então, aqui é e-mail ou telefone, senha, salvar configuração, informe seus dados, login. O que tem debaixo da janela? Botão direito, code. Deixa eu ver que horas são. Já são 9h39. Então, até as 10 a gente toca, tá? E daí amanhã a gente continua o projeto. Quem quiser assistir, tá? Para não ficar muito cansativo para vocês. Tá? Então, aqui na janela não tem nada. No botão, code, tem uma programação. E no botão, no campo de escrita, não tem nada. E no da senha, não tem nada. E no cheque, code. Apenas campos colocados na tela, tá? Daí aqui tem uma programação, botão direito, code, tá? Vamos ver o que faz aqui.
É, note que aqui, ó, tá si fin, né? Tá isso aqui em francês. Você vem aqui em code, nessa aba aqui, ó, home, projeto, SM, code. E vem aqui em convert code para inglês. E daí eu quero todo o projeto em inglês. Vai varrer todo o projeto. Quando tiver língua francesa, foi trocada por inglês. Voltamos, dá um check-in. Né? Sempre dá um check-in, é muito importante, que é a versão 5, V5. Ou você pode escrever qualquer outra coisa ali, né? É importante você colocar um caractere, alguma coisinha, um nome. Ó, fiz tal coisa, né? Para daí, legal, quando precisar voltar, exatamente naquele ponto, ele volta, tá? Legal. Code. E agora tá if, end, em vez de si, fim. Fim. Entendeu? Daí tu acha display, focus, return. Então, agora tá em inglês, tá? Então, aqui ele tá fazendo uma verificação. Se o e-mail tá vazio, ele já sai fora. Se o e-mail tá, não tá vazio, mas tá fora de parâmetro, usando matcher com expressão regular, que vai verificar se tem ponto, se tem tantos caracteres, no mínimo, para ser um e-mail, se não tiver um padrão de e-mail, ele vai dizer que é e-mail inválido, né? Ou número de telefone inválido, né? E-mail ou telefone inválido. Aqui, e-mail ou telefone não informado, certo? Podemos agora fazer mais um if aqui, ó. If edt, acho que não tá edt, tá sign, mot pass, que é a senha, está vazia. Então, end. Então, vamos fazer um class display e vamos dar um retorno. Então, aqui, ó, senha não informada. Senha não informada. E ele vai voltar a setar o cursorzinho piscando no canto. Adriano. E vai, não vai deixar ir para baixo. Se ele passou pelos três níveis, informou o e-mail, passou que é um e-mail ou um telefone, e a senha foi informada, então agora ele vai fazer a parte do login. Adriano. Diga. Fazer uma pergunta? Claro. Ali em cima, na primeira checagem do e-mail ali, eu poderia colocar as duas condições na mesma linha ou não? Isso aqui? Tipo assim, if e-mail em branco ou telefone em branco? Dá para fazer isso? A frase não? Daí vai ficar... Não, só para saber se dá para fazer ou não. Se fosse a mesma frase, tudo bem, mas assim, ele aqui ele volta para o campo de e-mail, aqui ele volta para o campo de senha. Entendeu? Como são mas duas informações diferentes, aqui só colocar o OR vai ficar estranho. Ele vai ficar... Não, mas e-mail, não, eu sei, telefone eu ou senha não informado. Né? Eu entendi, mas dá para colocar, né? Aham, poderia. Né? Poderia fazer um outro if assim. Eu entendi o que você quer dizer, né? Se ainda passou por aqui e mais esse cara aqui, né? Esse cara aqui, or, em vez de é or, né? Forem vazios, então, e-mail ou telefone ou senha não informada. Sim, você quer dizer? Isso. Não informada. Toda entendi. É, e daí aqui ele vai pro e-mail, que é o primeiro campo. Primeiro campo. Entendeu? Então, se os dois estiverem vazios, né, ele vai também não deixar passar. Né? Entendi, beleza. Tudo ótimo. Bem? Legal. Eu fiz aqui isolados e aí certo. Idênticas. Esse aqui, a questão de validar se é e-mail ou telefone, né? E ele vai dizer se está válido ou não. E daí, aqui, a questão dos dois em branco, né? Pode ser, tá?
Entendi, tá bom. Isso aí seria regras, né? São regras de negócio que só vai passar se tudo estiver ok. Isso aqui está debaixo do botão, ó. Botão conectar, certo? Né? Nessa janela WLogin. Aqui, ó, WLogin, ele tem esse botão conectar. Se eu clicar duas vezes, ele vai setar aqui, ó. Tá vendo? Se eu clicar no e-mail, ó, na senha, entendeu? Aqui em Procedures, ó, eu posso criar uma função para isso, ó, botão direito, pode login, tá? E add, certo? E daí o que tem debaixo do botão conectar, eu venho aqui em code, pego, dou um Ctrl A, Ctrl X e dou um code login. E aqui no code login, eu colo o código, entendeu? Beleza, legal. Por quê? Daí o que acontece? Fazendo dessa forma, eu tenho aqui um botão, e debaixo do botão só tem uma linha de código. A funçãozinha. Uma só. Daí, então, eu posso ter vários objetos, e aqui eu tenho todas as programações dos objetos. Né? Então, aqui eu poderia fazer code, botão btn login. Poderia ser assim até, ó. O nome mais bonito. Ctrl C, aqui, Ctrl V, aqui. E salvar, né? Então, o que acontece? Se eu tenho aqui botão conectar, né, botão login, então vamos colocar botão conectar, né? Então fica mais bonito, botão conectar. Fica melhor, fica mais claro do que eu estou explicando. E daí, lá no botão conectar, vai ter o código botão conectar, entendeu? Entendi. Né? Por quê? Dessa forma, eu tenho o quê? Uma linha só no design. Entendeu? Entendi. E tem todas as programações, todas as linhas de programação aqui. Trabalha com função. Se eu precisar esse botão conectar em mais um outro lugar nessa tela, né? Digamos, se tivesse mais um ícone aqui, né? De um play, eu apenas colocaria o nome, code, né? Não teria que escrever tudo de novo. Ou se tivesse mais um outro botão aqui, ou um menu que abre para o lado, sei lá. Então, legal. Eu usaria essa chamada aqui apenas, entendeu? Uhum. Tá? Tá. Então, agora, se ele passou por tudo isso e não deu nenhum return, então eu posso fazer agora uma leitura do banco de dados. Então, eu vou lá ler aqui do celular. Qual tabela? A tabela do cliente, que é a T0. Então, eu vou fazer um HRead. Read. HReset primeiro. HReset, o nome da tabela T00, clientes. E fecho parênteses. O que acontece com essa linha aqui? Ele está matando o ponteiro. Né? O ponteiro seria mais ou menos isso aqui, ó. Certo? Certo. Que é o quê? O ponteiro, ele é... Lá no Excel, quando você está na linha 10, você vai ver que ele está com a linha tarjada um pouco mais escura. Entendeu? Porque certo. Você está trabalhando na linha 10. Quando você dá Ctrl Home no teclado, no Excel, ele vai para a linha 1 na célula A1. Não é isso? É, entendi. Ele vai gerar o registro, no caso, né? Isso, ele vai pro A1 do Excel, vamos dizer assim. Beleza, entendi. Entendeu? Então, entendi. Ele mata o ponteiro, ele vai lá para o topo da tabela. Se eu tiver na linha 1000 e eu mandar fazer uma leitura, ele vai lá da linha 1000 para frente. Entendi. Entendeu? Então, para eu ler toda a base do início, eu dou um HReset. Reset. Tá? E o nome da tabela. Isso, o nome da tabela. Se eu faço só reset... abre e fecha parênteses, ele limpa os campos da tela. Entendeu? Eu não posso fazer um reset, porque o que você escreveu do usuário e senha, login e senha, se eu der um reset, vai limpar os campos. Legal. Entendeu? Tá? Então, nesse caso, não uso esse cara aqui. HReset, que daí mata o ponteiro. Beleza. Tá? Daí, HRead Seek... Ele vai fazer o quê? Seek é buscar, né? H, leitura de busca. Na T0,
vírgula, qual busca vai ser? Vai ser a busca pelo e-mail, não é isso? Pelo e-mail. Isso. Né? E daí, qual o valor que eu vou estar buscando? Pelo sign, e-mail, options, idêntico. Né? Então, aqui, ó, if igual a true. Então, se eu fiz essa busca e deu certo, ele achou. Né? Então, eu estou dizendo assim, se eu fizer uma busca e essa busca for verdadeira, então eu achei o registro, certo? É verdadeiro. Então, dentro aqui é verdadeiro, né? Então, agora eu tenho que comparar. If a senha. T00 cliente ponto a senha, desculpe, T00 underline senha, opa, faltou um zero, zero underline senha, coisa, zero underline senha, por igual ao sai monte de passe, né, que é o campo em francês lá que eu deixei. Então, se for igual, significa que tá tudo certo, não é isso? Certo. Né? Então, aqui eu vou colocar a palavra certo igual a verdadeira. E vou colocar aqui antes um tal de certo is boolean. Falso. Certo? Ah, legal. Então, aqui eu estou dizendo que o certo está falso, mas aqui deu certo. Daí, digamos que o cara usou não o e-mail, usou o telefone. Tá. Então, aqui é telefone. T000, underline, telefone. Fone. E aqui é também o campo e-mail, tá? Vamos voltar lá na tela. Adriano. Diga. Mas aí, para executar essa rotina do telefone, é só se o certo tiver falso ainda, né? Exato. E-mail, telefone. Tá? Eu mudei aqui o nome, vamos colocar, em vez de SAI, é EDT. EDT, EDT, que é o padrão que vocês usam. Ok. E aqui, em vez desse nome maluco em francês, vamos pôr EDT senha. Tá? Senha. Ok. Como toda a programação está aqui, é só acertar agora, né? Então, aqui é EDT, underline, e-mail, telefone. E-mail. Né? Daí, aqui, ó. Pego e-mail, telefone, e-mail, telefone, e-mail, telefone, e-mail, telefone. Né? Ali tem uma expressão regular, né? Bem bacana. Daí aqui a senha, né? EDT senha. Então, EDT senha, EDT senha. EDT senha. E aqui, EDT e-mail telefone. E-mail telefone, e-mail telefone. E-mail telefone. E daí aqui, o sign é EDT senha. Senha. Né? Aí aqui, e-mail, telefone. Só que aqui eu estou buscando pelo telefone. Entendeu? Certo. A tela, pelo telefone, estou buscando e-mail, telefone, pelo telefone e pela senha se bateu. Né? E aqui ele só vai entrar end o certo for falso. Entendeu? Isso, ele só vai fazer essa busca aqui se deu falso. Entendeu? Entendi, se ele não achou, direto. Se ele buscou, ele escreveu, não achou no telefone, ele permanece falso, né? Que estava aqui, né? Uhum. Correto. Ctrl S no teclado, salva. F6, ele exibe com FN, F6, ele exibe aqui que... Tá, beleza. Como que faz para exibir a numeração aqui? Depois eu vejo. Tá, então agora vamos fazer assim, ó. If certo
for verdadeiro, então significa que deu certo, não é? Correto. Tá? Então ele vai fazer o quê? Open. Banco de dados. É, mobile window, a próxima tela. Né? Então aqui eu vou fazer o in menu. Entendeu? Certo? Só que não tem ainda o in menu. Você vai fazer, que legal. Fazer, mas não importa que não tenha. Você pode escrever antes de desistir. Você pode dar uma mensaginha só para ver se está rodando, né? Isso. E aqui daí eu posso fazer a tela de menu. Né? Então aqui, ó, vamos ver se tem algum menu aí bonito. Pararam, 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 menu. Aqui, ó, tem esse carinha aqui. Olha lá. Menu. Beleza? Ó, win menu. Ok? Tá? Depois a gente ajeita lá, coloca uma imagem, ajeita o que vai ter aqui. Certo. Aí já tá feita. Eu já peguei um padrão já pronto, mas eu poderia fazer o meu design. Eu tô com preguiça, né? Tá? Tá sem tempo. Sem tempo. Ali, ó, já ficou verde, ó. Mandei salvar. Tá? Quando dá um Ctrl S no teclado, já, pá, já dá certo. Vamos ver se funciona? Ó, vamos aqui. E vamos no S6 E10 Simulator. Daí, qual que é a primeira tela do aplicativo? É esse cara aqui. É, ó, First Window. Qual que é a tela? É esse cara aqui. Essa aí. Ok. Vamos ver o que vai acontecer. Ele marcou lá do lado, né? Olha lá. Viu? Já que legal, né? Vamos dar um conectar para ver o que acontece, ó. Ó, e-mail, telefone não informado. Tá vendo lá? Tô vendo. Beleza? Vamos fechar. Vamos agora compilar, não pro S6, pro tablet. Vou pegar esse cara aqui, ok. Ó, que bacana. Fica no horizontal já. Já vem grandão aqui, ó. Cara, que show. Nossa senhora. Top, né? Ó, se clicar aqui, ó. Ó, e-mail não informado. Né? Agora vamos aqui. Isso para Android, né? Ó, S10. Vamos compilar para S10. Olha lá. O S10 que é toda a tela, né? Olha lá. Né? Beleza? Aí eu quero compilar para o iOS, ó. Vou clicar duas vezes aqui para iOS. Tá. Vim aqui. Quero compilar para o Pro Max. Vamos ver como vai ficar. Esse cara aqui é o primeiro. Olha lá. Já está compilado para o iPhone Pro Max. Nossa, chega a ser até covardia, né, Adriano? Entendeu? Ah, os caras aqui não entendem de programação para mobile, ou estão vindo lá do Android, ou vindo do Xcode, e pegam uma ferramenta aqui dessa, eles ficam assustados. Eles não entendem como tem tanta coisa já pronta aqui. Tanto recurso. Tanto recurso, porque é uma ferramenta paga, né? Não é uma ferramenta gratuita, né? Eles têm meta de entrega, né? Então, aqui, ó, estou versionando. Né? Ele já tem um GitHub dentro dele mesmo, já tem um gerenciador de query, de relatório, de classe orientada a objeto, tudo já na mão, entendeu? É, bom, aqui no P do projeto, ó, vamos lá, code, nós temos que colocar aqui dois comandinhos, hmodify, struct, daí de todos os arquivos do celular, vírgula, em background, tá? Como assim, do celular? Muitas vezes aqui tem asterisco que eu mostro, porque daí eu já me refiro aqui à pastinha, ó. Ah, tá. Tá vendo? Celular. Entendi. Ele vai criar essas tabelas. Certo. Entendeu? E não essas aqui, com server. Entendeu? Entendi. Tá? Daí, creation, if not found, ou seja, tabela não existe, do celular. Quero colocar uma senha na tabela, para ninguém mexer nas tabelas do celular. Digamos, é proibido. Então, eu vou colocar a senha secreta. Entendeu? Entendi. Então, a pessoa só vai conseguir abrir essa tabela se ele souber que a senha da tabela é senha secreta.
Entendeu? Correto. Daí eu vou criar aqui também assim, ó. Low user, vírgula, low empresa, is string, igual a vazio. Tá? O que é isso? Ele está criando uma variável global do usuário e da empresa, né? Que foi logada. Então, aqui, ó, na hora que o cara logou, né? Olha que legal. É meio tipo uma cascata de eventos, né? Então, ele logou. Então, se ele logou, eu vou ter aqui, nesse momento, ó, vou ter aqui que deu certo e que... Ó, a tabela de clientes, ponto. Não tem aquele CNPJ oficina? Sim. Sim. CNPJ empresa? Empresa. E eu vou atribuir ele ao Glo empresa. Empresa. Entendeu? Só que eu coloco ele antes. Ah, ele antes, já tá. Aqui, ó. Igual. Então, tudo que eu for ver agora, daqui para frente, é Glo empresa. Caso contrário... Elze, eu tenho que limpar, né? Não posso deixar ele cheio. Porque vou colocar aqui um zero. Um zero. Entendeu? É a mesma coisa o outro, né? Então, se caso der errado, não é e-mail, não é telefone, então a empresa é zero. E aqui a empresa só pode abrir se a empresa for maior do que zero. Aqui, ó. Entendeu? Então, se tem certo e empresa maior que zero, ele abre o menu. Que fácil, a lógica, né? Entendi. Né? Então, se for zero, não vai abrir. Né? Então, salvar. Olha aqui ó, a miniatura de código, igual o Sublime. Né? Não sei se você já usou alguma vez o Sublime, tem uma miniatura de código igualzinha aqui. Né? Legal. Tá? Que daí você sabe, ó, deu um salvar, não tem nada de erro aqui, ó, você passeia, né, e já sabe que o código inteiro tá ok, igual ao Sublime, né. Os recursos do editor de código, ele tem recursos do Sublime e tem recursos do Notepad++. Um dos recursos do Notepad++ que eu pedi para eles é isso aqui, ó, segura a tecla Alt e posso fazer um corte. Ah, tá. Pode dar um Ctrl+C aqui. E se eu fizer aqui uma nova procedura aqui, ó, esse nome mesmo aqui, yes, ó, e der um colar, levei exatamente aquilo lá que eu recortei. Legal. Tá? Entendi. Então eu consigo recortar em bloco, em vertical, né? Isso é muito bom. Tá? Então vamos apagar esse cara aqui, ó, deletar. Pronto. Beleza? Então, agora, se eu rodar o aplicativo, né, vamos lá para Android, dá um salvar, vamos ver que horas são ainda aqui, eu quero deixar vocês cansados, já deu a hora, vamos só finalizar, então, vamos dar um salvar e vamos pegar aqui e compilar para o S10. Olha lá, tá bonitinho, né, tá? Agora vamos ver no disco o que aconteceu, ó. Tem o P do projeto e tem o Android. Botão direito do mouse, Open Generate Diretório. Vamos ver o que ele criou nesse momento. Então, ele gerou. Olha lá. Tem as tabelas aqui criadas. Ó, FIC, clientes. Nenhuma tabela server. Tá vendo? Que legal. Certo. Né? Só que ela, se você clicar duas vezes, ó. Ela, como que se diz? Ela tem a senha, né? Ó, vamos apagar elas e recriar elas. Aqui, ó, eu posso pegar e dar um Ctrl A e dar um delete. Tá? Certo. Daí agora eu vou lá no InDev Mobile, né? Vou versionar isso aqui, yes, ok. E agora vamos vir aqui e mandar rodar o S10 aqui. Olha lá. Pode ver que ele já vai criar as tabelinhas, né? Nesse momento dele criar, abrir a janela e já criou as tabelinhas lá.
Só que estão todas vazias ali, né? Ó, se eu clicar agora na tabela FIC, ele tem que pedir a senha lá, a senha secreta, né? Deixa eu abrir ele de outro jeito. Aqui. Tá. Vamos fechar. Vamos ver aqui no... Na análise. Cadê você? Análise. Oficina. Celular. E aqui está o cliente. Botão direito e vou editar com WD Map. Vamos ver se vai. Pá. Aonde que está o arquivo? Vamos em browser. O arquivo está em Android Application. Vamos dar um selecionar pasta. Aqui, ó, show já clientes, ó, tá vendo? Dá certo. Ok. Daí, para ver o conteúdo, tem que digitar a senha secreta. Ó, senha secreta. E daí eu vou dar ok, e daí ele mostrou que a tabela está vazia. Beleza. Entendeu? Entendi. Tá? Então, isso aqui é um hiperfile. Tá? Muito bom, fácil de usar, até uma criança aprende a usar isso. Fácil. Aí agora nós vamos fazer assim, Adriano, preciso que, digamos assim, o cara é um cliente novo, então na tela de login, eu tenho aqui, ó, salvar configuração e vou dizer aqui que o cara é novo. Não, eu sou um cliente novo, né? Novo usuário, vamos colocar aqui. Então, vamos em creation, new, vamos colocar um botãozinho aqui, new user, né? Certo. Eu vou cliente, tá? Beleza? Beleza. Aí ele vai abrir o quê? Ele vai abrir um cadastro de cliente, para daí ser aprovado ainda, né? Então, ele vai fazer assim, open, parênteses, win, new user, ou novo cliente, pronto. Novo cliente. Tá bom? Não existe esse cliente ainda, então vai ter um formulário, né? Aqui é open mobile window, tá? E daí, esse vai ser o nosso nome, né? Novo cliente. Então, vamos criar ele, né? Então, botão direito, new window. Vamos pegar uma tela em branco, form, tem algum form aqui? Não. Aqui, back genérico Android, ok. Ctrl V, win novo cliente, ok. Tá? Botão direito, description, e vou dar um espacinho aqui, ó. Aqui em cima é junto, mas aqui é separado. Certo. Se você fizer os nomes aqui com underline, ele faz separado aqui. Certo, entendi. Então ficou aqui. Agora vamos fechar. Dá yes. Vamos salvar. Ó, vermelho ficou verde. Já, beleza. Já habilitou. Compilar pro S10. Então ele abriu a telinha. Uhum. E tem aqui o botão novo cliente. Ó. Pronto. Daí aqui você vai cadastrar e vai pedir autorização. Daí, lá na tabela lá do cliente, era bom ter um campo cliente aprovado. Entendeu? Entendi. Daí, sim. O cara que é o dono da empresa, ele vai ter que dizer que é um cadastro aprovado. Então, aqui era bom ter um campo aprovado. T000, underline, aprovado. Aprovado. E aqui um booleano. Né? É sim ou não, né? Tá? Beleza? Beleza. Esse carinha aqui nós vamos colocar também lá na tabela do servidor. Entendeu? Cadê você? Aqui. Tá? Aprovado. Vou dar um tab. Ele já sabe que é booleano. Puxa. Já puxa, herda, né? E ok. Vou fechar, sair sincronizando. Yes. Ó, aqui que é a mágica legal. Check-in. Ele vai identificar que foi modificada as estruturas, né? Vamos dar Nets, né? Ele vai verificar. Da Nets, certo. Ó, identificou que cliente foi modificado, logicamente. Certo. Nets. Vai fazer um backup desse arquivo, ele não vai apagar ele, vai fazer uma duplicata dele.
vai pegar, pedir agora a minha senha, que é a senha secreta, né? Senha secreta. Opa, eu errei tudo. Senha secreta. Vai da Nets. Vai da Nets. Ó, achou, a arquitetura tá diferente, né? Vai modificar e vou dar finish. Ó lá, converteu. Ele criou, beleza. Fez um alter table da tabela. Entendeu? Então, se eu pegar, vim aqui no botão direito do Android, Open Generate Directory, clicar aqui, ó, tá vendo aqui a pastinha que ele criou, ó? Uhum, backup. Tem só o cliente aqui que lê, aqui é a versão antiga. Uhum. Entendeu? E entendi. Aqui em clientes, se eu clicar duas vezes, ele vai abrir, vai reclamar, daí eu pego, venho aqui, ele está entrando aqui, ele não está querendo saber de abrir por aqui. Então, tem que ser pela análise. Aí, vamos lá pela análise. Análise pelo cliente, botão direito, WDMAP, daí a senha secreta, Ok? Vamos ver lá no final. Aprovado aqui, ó. Legal. Legal? Tá? Muito show. Tá? E daí, vamos dar um check-in. Né? Colocamos o aprovado aqui, ó. Tá? É bom colocar essas instruções, porque quando você entrar aqui no SM, ó, e Manager, ele vai aparecer aqui, ó, histórico. Cadê você? Histórico. E tá vendo aqui, ó, aprovado, V6, V5, ok, ok 2, versão 1.0, entendeu? Se eu clicar aqui, o que vai acontecer com o projeto? Ele vai voltar exatamente naquele momento que eu fiz isso. Caramba! Exato. E daí, se eu pegar, entrar de volta e clicar nesse cara aqui, ele vai voltar a ser o que era até o momento agora. Tá. Agora, se eu clicar, por exemplo, no V6, abrir ele e salvar, aí ele atualiza. Atualiza. Ele se eu quiser versão. Voltar para a versão, essa última do aprovado, volta também. Entendi, beleza. Entendeu? É como se fosse um videocassete. Legal. Avançar e retroceder do jeito que eu quiser. Tá. Entendeu? Isso é muito bom, né? O SM é fantástico. E ele foi corrigido, eu achei um bug, passei para eles e eles corrigiram o bug, tá? Então, o pessoal falar mal do SM é porque está usando versão velha, mas na versão 26, 27 está corrigido. Foi feito um pacote de correção onde eu fiz um passo a passo, fiz vídeo, apresentei para eles e eles fizeram a correção e agora está perfeito, né? Tanto é que não travou, ó, tudo estável aqui. O errinho ainda que tem ali do esquema ali da análise, eles já estão já em operação de correção, né? Então, legal. Vai ficar corrigido, não vai ter mais problema, né? E assim por diante, ó, onde a gente vai identificando o problema, a gente vai criando os chamados e vai tendo as correções, né? Ó, como que é um chamado, para você ter ideia. Aqui, ó, PC Soft, aqui é do Jeremy, aqui do suporte, ó. Aqui é um chamado... Deixa eu minimizar esse cara aqui para atrapalhar. Esse aqui é um chamado do Hyperfile, que eu pedi para ele colocar um recurso de FTP, que facilitaria, né? Aqui, ó, quando ganha esse número aqui, ó, significa que já foi para a produção. Ele agradeceu os novos detalhes que eu passei para ele, né? E ele passou a numeração que vai estar sendo corrigido, né? O Guilherme Bailey, né? Que é o... Essa evolução, né? Ser entregue logo os produtos. Legal, certo? Legal. Então, aqui, se eu fizer só uma busca aqui, ó, sobre suporte, ó, suporte gratuito PC Soft, né? Esse cara aqui. Ele vai filtrar, é só suporte. É tudo que você pediu para atualizar. Isso só no mês de janeiro que eu tô. Janeiro ainda. Dezembro. Dezembro. Daí vem, isso já deu 100 ali, daí aqui, ó, dezembro, tudo chamado, ó, dongle, network, bug, né, tudo que eu acho de erro, ó, tudo isso aí é o que eu tô pedindo, ó, quantas vezes eu falei só sobre esse assunto aqui com ele, da parte do SM, ó, que eu achei o problema, ó,
que perdi objetos. Ó. Tá vendo a quantidade aqui ainda que é do SM? Ó? Quantidade de vezes que eu falei com eles? Uhum. Né, para mostrar o problema e tal. Acho que nesse aqui eles já corrigiram. Né? Tudo isso aqui é chamado. Estamos já na página de dezembro. É uma média de 100 a 200 chamados que eu abro para eles por mês. Por mês. É coisa. Bastante, hein? Eu incomodo eles bastante. Né? Isso aí é tudo que a gente corre para fazer com que a ferramenta fique estável. Né? A linha órfã, né? Quando faz alguma coisa lá, eu tô vendo esse chamado ainda. Então, tem chamado que, às vezes, só com dois re, né? Ou seja, dois três e-mails já resolvi o problema, entendeu? Exato. Agora, tem chamado que vai longe, ó. Tem chamado que dá um, dois, três, quatro, cinco, seis, que são, tipo, bate-volta, até ele entender o problema, até ele corrigir, entendeu? É corrigir. Ele tem que fazer a simulação do problema que eu tô tendo aqui na máquina dele. Uma vez que ele entendeu o problema e ele consegue replicar lá, daí ele vai para a produção. Tudo isso aí é chamado. Isso aí é o que eu faço. Né? E é um serviço gratuito. Né? É um trabalho que a gente, como representante, está em cima da ferramenta para cada dia ficar melhor. Da versão 25, 26 e 27, foi anos assim que eu peguei para pegar forte na questão do chamado. Né? Os outros anos eu não pegava tanto. Agora eu estou bem em cima para deixar a ferramenta bem estável. Né? Você começou com qual versão? Eu comecei com a 4. Já estamos na 4? 4. Nossa! Faz tempo já. Né? 23 anos já. Caramba, mano. Né? Já estamos um tempinho. Então, e como representante, estamos há 10 anos. Né? Ano passado, a gente fechou 10 anos de representação. Brasil, só você? Só. A gente tem a marca registrada... WX Soluções, PC Soft, WinDev, WebDev, InDev Mobile no registro de patentes, então é só nós que podemos usar. Entendi. É exclusivo. Beleza. Para evitar concorrência, então a gente entrou em processo de registro. Adriano, então tá bom. Amanhã você vai fazer mais? Amanhã a gente vai continuar, né? Então, desse ponto aqui em diante, né, a gente vai fazer o cadastro do cliente, né? Vamos preencher os dados e vamos dar a sequência daí no projeto. Joia. Então tá bom. Tá bom? Eu vou ver se eu instalo ainda hoje na minha máquina aqui, pelo WinDev. Isso. Também começar a fuçar de novo. É uma ferramenta fantástica, sabe? Eu não me vejo hoje trabalhando com outro meio de desenvolvimento de sistemas, né? A ideia, né, dessas aulas aí durante a noite... é fazer a oficina igual o do projeto que apareceu na Pequenas Empresas, Grandes Negócios, tá? A ideia é fazer a mesma coisa, né? O cadastro de clientes, produtos, mecânicos, né? As empresas, né? Multi-empresa, né? Já o projeto, né? E fazer o aplicativo, compilar para Android, para iOS e vocês poderem vender, né? Legal. Tá bom? É, no meu caso eu não tenho o mobile, né? Aham. Entendi. Mas para frente eu compro, quem sabe. O Express, né? Dá, digamos, para acompanhar a aula e ir estudando. E tem a versão online para você fazer os testes, né? É caso você quiser alugar. Entendeu? Então tá bom, então, Adriano. Só tenho que agradecer por enquanto, velho. Gostou da aula? O que achou? Gostei muito. Né? Foi esclarecedor. Entendeu o porquê dos prefixos? Sim, entendi. Claro, uma base de dados com 1000 telas, você já imaginou você puxar um dado que não era daquela tabela, era de outra? Nossa Senhora. Valeu. Dessa forma, não tem como errar, entendeu? É impossível errar dessa forma. Porque você sabe que aquele campo que deveria vir de outra tabela, está o prefixo da onde que tem que vir. Para fazer um relacionamento fica fácil. E ele herda, né? Tipo, quando você faz o relacionamento, ele traz aquele nome, putz, está fácil daí, entendeu? Né? Então, é uma maneira que até eu estou para escrever um livro, né, explicando exatamente o que eu expliquei para vocês hoje, né, que criando com prefixo desse jeito, né, em minúsculo, né, vai funcionar para o Postgre, vai funcionar para o Oracle, não vai ficar isso é uma aspas, lógica para, né, qualquer tipo de linguagem. Entendeu? Então, eu já deixo um padrão que é o padrão de desenvolvimento de sistemas, né? Legal. Pessoal, gostou? Muito grato. Boa noite.
com descanso. Obrigado, Thelma. Então é isso aí, tá? A aula vai para o YouTube, né? Deixa eu ver, está gravando 2 horas e 50 minutos. Tá? Caramba! Maiores informações vocês podem me chamar no WhatsApp. Meu WhatsApp é sempre online, nunca desligo meu WhatsApp, né? Eu suporte 24 horas, a hora que você precisar, pode me ligar, tá? Tem o grupo, né? Você está nesse grupo já, Rogério? Tá, você né? me colocou hoje. Coloquei, né? Colocou hoje. É um grupo já com uma quantidade bem legal de pessoas. Tem o pessoal da América Latina e do Brasil, né? São 177 pessoas atualmente no grupo. Mais um pouquinho bastante. Já vai parar, não vai deixar entrar mais, né? Bastante. Porque o WhatsApp é limitado. Né? Eu queria que o pessoal migrasse para o Telegram, mas está difícil. Telegram eu tenho também. Mas é um pessoal muito legal, eu recomendo vocês perguntarem dúvidas para eles. O Paulo Viana, a gente dá um apoio financeiro para ele, dá uns descontos ali especial para ele, e ele dá um apoio legal para a galera. O Amarildo, a gente apoia ele nas licenças, né? Todo ano ele ganha as licenças gratuitas, que ele já está já com 4.500 videoaulas já gravadas, né? Nossa, ele é o Pedroso também tem um apoio nosso na parte das revistas LST. Então a gente apoia de acordo como a gente pode, né? Eu gostaria de ajudar mais, mas é o que entra de dinheiro, é o que a gente pode fazer. Então. Eu só ganho pão, né, também, não tem que fazer muito. Pão. Então eu tenho que dividir o meu orçamento para todo mundo ficar feliz, né? Não dá para agradar todo mundo, mas uma boa parte a gente consegue fazer com que a comunidade cresça, né? Que até então era uma comunidade muito fechada, e agora já está se abrindo, já está um pessoal mais novo entrando também, né? Não está aquele segredo industrial que antigamente era, né? É verdade, isso aí você acabou de falar, é verdade. O pessoal guardava muito para si mesmo, né? O pessoal... Não divulgava, não ajudava. E depois que eu entrei como representante, eu quebrei esse problema aí, tá bom? Beleza, então. Então amanhã a gente se fala mais. E amanhã, aí. Mesma hora, 19 horas, 19h30. Sei, né? Que manda. Depende, às vezes, de algum problema ou outro, eu me atraso, né? Tá bom? Então tá bom, então. Um abraço. Bom descanso. Tchau, tchau. Obrigado, Adriano. Tchau, tchau. Outro. Tá pedindo aula aqui no negócio, né?